Convido todos para juntos entoarmos o hino nacional brasileiro. Presença de Deus e havendo número regimental, declara aberta a reunião ordinária do dia 29 de agosto de 2022. Convido o vereador Luiz Fernando para fazer a leitura na Bíblia Sagrada. Senhor presidente, em seu nome, eu quero cumprimentar e dar uma boa noite a todos os meus colegas vereadores e vereadoras, a quem se faz presente aqui nesse plenário, aos colaboradores da casa e quem nos assiste e nos ouve aí através das ondas da Rádio Patriarca e através do Facebook. Eu vou fazer a leitura de Mateus 11:28. Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Nesta noite nós queremos agradecer a presença de todos aqui no plenário, os nossos colaboradores,
vocês de casa que nos ouve através da emissora e que nos assiste através das redes sociais. Em destaque, queremos agradecer às autoridades constituídas, autoridade judiciária, autoridade executiva, legislativa e autoridade eclesiástica. Passo a palavra para a secretária para fazer a chamada e dar início à leitura do pequeno expediente. Boa noite a todos. Vereador Arthur Barbosa de Souza Filho. Presente. Vereadora Fernanda Messias de Souza. Presente. Vereador Fião. Presente. Vereador José Martiniano de Moura. Presente. Vereador Leandro Rosa de Souza. Presente. Vereador Luiz Fernando. Presente. Vereador Nelson Gomes. Presente. Vereador Oba Oba. Presente. Vereador Peter Simon. Presente. Vereadora Sumara Ferreira Léo. Presente. Vereador Zé Divino. Presente. Ata da sessão ordinária da Câmara Municipal de Castelândia, Mato Grosso do Sul, realizada dia 22 de agosto de 2022. Às 18 horas, o dia 22 de agosto do ano de 2022, nessa cidade de Castelândia, estado do Mato Grosso do Sul, reúne-se em sessão ordinária a Câmara Municipal, presidida pelo presidente Zé Divino. A hora determinada, compareceram na sala das sessões os vereadores Arthur Barbosa de Souza Filho, Fernanda Messias de Souza, Fião, José Martiniano de Moura, Leandro Rosa de Souza, Luiz Fernando, Nelson Gomes, Oba Oba, Peter Simon, Sumara Ferreira Léo e Zé Divino. Antes de declarar aberta a sessão, o presidente convida a todos para junto entoar o hino estadual. Com a presença de 11 vereadores, o presidente declara aberta a sessão ordinária e convida o vereador Oba Oba a fazer a leitura da Bíblia Sagrada, o qual procede a leitura do capítulo 33 do livro de Salmos, versículos 13 a 18. No pequeno expediente, a secretária faz a leitura da ata da sessão anterior. Ata em discussão, não havendo discussão, ata em votação e aprovada por unanimidade. Em ato contínuo, é realizada a leitura do projeto de lei do Legislativo número 17 de 2022, que dispõe sobre apreensão, registro e cadastramento de animais de grande porte soltos nas vias e logradouros públicos da zona urbana e rural do município de Castelândia. Projeto encaminhado para as comissões pertinentes. Leitura das indicações número 128 de 2022, de autoria do vereador Fião e outros. 129, de autoria do vereador Leandro Rosa Souza e outros. 130, de autoria do vereador Zé Martiniano de Moura. Ofício número 380 e encaminhado pelo secretário municipal de saúde. Não há matérias para o grande expediente. Na ordem do dia, apresentado o projeto de lei do executivo número 33 de 2022, que autoriza o Poder Executivo a conceder subvenção social ao Conselho Municipal de Cidadania e Segurança Pública, CISP de Castelândia, Mato Grosso do Sul, visando atender ações dos projetos de patrulhamento da zona rural e da outras providências. A Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final apresentou emenda no projeto. Emenda em discussão, usa a palavra os vereadores Luiz Fernando. Emenda em votação, aprovado por unanimidade. Projeto em discussão, usa as palavras do vereador Arthur Barbosa de Souza Filho, Sumara Ferreira Leal, José Martiniano de Moura e Peter Simon. Projeto em votação e aprovado por unanimidade. Projeto de lei do Executivo número 46 de 2022, que altera o parágrafo 1º do artigo 1º da Lei Municipal número 1022, número 2160 de 2019, de 23 de abril de 2019, que dispõe sobre o piso salarial dos agentes comunitários de saúde dos agentes de combate às endemias e da outras providências. Projeto em discussão, não havendo discussão, projeto em votação e aprovado por unanimidade. Projeto de lei complementar número 10 de 2022, que institui regulamento no âmbito da Procuradoria-Geral do município de Castelândia, normas específicas para cobrança extrajudicial de créditos tributários, não tributários e outros créditos de qualquer natureza do município de Castelândia e da outras providências. A Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final apresentou emenda ao projeto. Emenda em discussão, uso a palavra do vereador Luiz Fernando. Projeto em discussão, não havendo discussão, projeto em votação e aprovado por unanimidade. Não havendo mais matérias para a ordem do dia, o presidente passa para a palavra livre, onde fazem uso da palavra os vereadores Fião, Oba Oba, Luiz Fernando, Sumara Ferreira Leal, Peter Simon, Nelson Gomes, Leandro Rosa de Souza. Nada, mas havendo a tratar, o presidente faz as considerações finais, agradece a presença de todos e declara encerrada a reunião. De tudo para constar, lavada essa ata que lida e julgada conforme é assinada. E eu, Sumara Ferreira Leal, secretária, fiz escrever, subscrevo também assim. Passo a palavra para o presidente para colocar a ata em discussão e votação. Coloco a ata em discussão. Não havendo discussão, coloco a ata em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contra, que se manifeste.
Aprovado por unanimidade. Passo a palavra para a secretária. Pela ordem, excelência. Gostaria de fazer a citação da palavra pela liderança do partido. Com a palavra, o vereador Luiz Fernando. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Em meu nome e em nome do meu companheiro de partido, vereador Arthur, e também do presidente municipal do União Brasil, Rosemar Fivella, eu geralmente não utilizaria o tempo da liderança de partido para agradecer alguma emenda vindo da senadora Soraya Tronic, porém, há necessidade de explicar um acelerome que aconteceu no que tange a esta verba especificamente. Antes de mais nada, quero agradecer ao meu presidente do Partido Municipal, Rosemar Fivella, e também ao assessor da Soraya Tronic, o Sindolei Moraes, que se disponibilizou a estar enviando uma verba no valor, cujo ofício está em minhas mãos aqui, no valor de 400 mil, para aquisição de um ônibus para a PAE de Cacilândia. Por que que eu resolvi usar pela liderança do partido o tempo pela liderança do partido para agradecer? Eu poderia agradecer na palavra livre. Essa negociação, na verdade tem que tomar cuidado com falar negociação, essa emenda, ela foi solicitada não por nenhum de nós aqui dessa casa. Essa emenda foi solicitada numa reunião em Campo Grande com o presidente do partido. Foi ele quem, juntamente com o assessor dela, conseguiram a emenda. Tem um ofício assinado pelo saudoso prefeito Jair. Eles vieram, o Sidonei e o Evandro, vieram na casa, ele juntamente com o Rosemar e o Sindolei, assinaram o documento e o Jair se comprometeu, se a verba viesse, que ela iria repassar para a PAE. E a verba chegou agora. Foi repassada dia 26 de agosto de 2022. Não, na verdade ela chegou dia 24 de junho. E eu estou com o ofício da senadora aqui informando ao Valdeci que a verba chegou e é em favor da PAE. Eu estou fazendo isso porque, como foi o saudoso prefeito Jair que se comprometeu a repassar a verba, eu acho que o Valdeci hoje teve uma reunião, o pessoal da PAE esteve aí presente junto com ele no gabinete, e solicitaram, ele ficou de analisar e eu espero, e hoje estou aqui fazendo meu apelo para que ele transfira o que foi vindo, o que veio, o valor de 400 mil, porque está no ofício aqui que é destinado para a PAE. Então, assim, mais uma vez, em nome do partido União Brasil, eu tenho que agradecer e informar a todos que nos assistem aí que a verba veio e é destinada à PAE. Agradecer a Soraya Tronic e ao assessor dela, Sindolei Moraes, e também ao presidente do meu partido, Rosemar Fivella. Passo a palavra para a secretária. Mensagem número 58 de 2022, de 26 de agosto de 2022. Senhor presidente, ao cumprimentar Vossa Excelência, honro-me do presente para encaminhar essa Casa de Leis o incluso projeto de lei número 47 de 2022, que retifica erro material de digitação constante no artigo 4º da Lei Municipal número 2.321, de 17 de agosto de 2022, que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder subvenção social à Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a PAE de Cacilândia, Mato Grosso do Sul, e da outras providências. Considerando o erro material de digitação constante no artigo 4º da Lei Municipal número 2.321, de 17 de agosto de 2022, verificando na sanção da referida lei, na parte onde se lê artigo 4º, o prazo de vigência do presente subvenção será a partir de 2 de agosto de 2022 e termina em 31 de julho de 2022, para constar o correto, passando a ler o artigo 4º, o prazo de vigência do presente subvenção será a partir de 2 de agosto de 2022 e termina em 31 de julho de 2023. Cumpre ressaltar que o equívoco do erro material se deu apenas no elemento referente ao ano 31 de julho de 2022, estabelecido para o término do prazo de vigência da presente subvenção, ora concedida através da Lei Municipal número 2.321, de 17 de agosto de 2022. Ressalta-se ainda
que as demais disposições da Lei Municipal nº 2.321, de 17 de agosto de 2022, permanecem inalteradas, em nada altera a previsão contida na referida lei. Na certeza de que a propositura terá apoio dessa casa, solicito-lhe que seja dada tramitação em regime de urgência, consoante o disposto do artigo 53 da Lei Orgânica do Município. No ensejo, renova Vossa Excelência aos nobres edis, nossa manifestação de distinta consideração e elevado apreço, atenciosamente, excelentíssimo prefeito municipal, Valdeci Pereira da Costa. Mensagem número 60 de 2022, de 29 de agosto de 2022. Senhor Presidente, ao cumprimentar Vossa Excelência, honra-me do presente para encaminhar essa Casa de Leis, incluso o projeto de lei número 49 de 2022, que autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar a operação de crédito com a Caixa Econômica Federal através do programa Avançar Cidades, Seleção e da Outras Providências. Com efeito, o presente projeto de lei e o programa têm por finalidade atender a solicitação do Serviço de Água e Esgoto do município, visando o interesse público e em consideração à meta e à universalização do saneamento, reequipar o sistema de esgoto sanitário com as obras de readequação de interceptores em diversos bairros, bem como os outros setores nos quais essa linha de crédito visa atender, contemplando um amplo campo de investimentos no setor de infraestrutura urbana, permitindo assim atender o nosso município em necessidades diversas, considerando a carta consulta. As obras de aprimoramento no sistema de água e esgoto, estação de tratamento de água e esgoto, vão atender todo o perímetro urbano do município, dentro dos empreendimentos já existentes e ainda outros que serão implantados. Justificativa. Financiamento Avançar Cidades, Caixa Econômica Federal. Há muito tempo, o município de Cacilândia tem enfrentado dificuldades com as estações de tratamento de esgoto existentes, que se encontram sucateadas e inviáveis para aplicação de investimentos, além dos diversos lançamentos clandestinos de esgotos nos córregos da cidade, contribuindo para a piora da qualidade da água do Rio Poré, diversas multas ambientais e a necessidade de atendimento do termo de ajustamento de conduta do Ministério Público Estadual, que já se encontra em fase de cumprimento de sentença. Para aperfeiçoar o sistema de esgotamento sanitário no município e garantir o cumprimento da lei, são necessários investimentos financeiros e uma reorganização administrativa focada nas peculiaridades do município. Quanto aos investimentos, não há disponível recurso não oneroso, chamado recurso de fundo perdido. E, culturalmente, no nosso município não é aceita a delegação de serviço ao setor privado e, consequentemente, transferência da responsabilidade dos recursos financeiros. Dessa forma, a alternativa foi o pleito de quase cerca de 41 milhões da Caixa Econômica, que é um montante considerável, mas ínfimo frente aos 360 milhões que serão economizados em saúde pública, da melhoria da qualidade dos rios da cidade, principalmente da qualidade de vida do cidadão. Diante disso, com o objetivo de esclarecer os questionamentos referentes à proposta do financiamento junto ao programa Avançar Cidades da Caixa Econômica Federal, no valor de R$ 40.173.294,95 para investimento na universalização do sistema de esgoto sanitário, coleta e tratamento para a população de Cacilândia em atendimento aos preceitos legais do novo Marco Legal de Saneamento Básico, Lei Federal nº 14.026, de 2020, a Prefeitura Municipal de Cacilândia, Mato Grosso do Sul, vem apresentar a presente justificativa e o informativo das obras que serão objetivo do financiamento, caso mesmo se concretize para apreciação pela essa Câmara Municipal de Vereadores. Primeiramente, destacamos a seguir a importância dos benefícios ambientais, sociais e econômicos esperados como investimento do sistema de esgoto. O atendimento das inúmeras exigências das políticas nacionais de saneamento básico e do novo marco legal de saneamento básico requer a adoção de soluções com técnicas que necessitem de investimentos no município não dispõe em caixa. O financiamento irá contribuir com a redução de investimentos direitos pelo município a curto espaço de tempo e na melhoria dos serviços públicos de saneamento, que são um direito da população, ampliando a prestação de serviços de esgotamento sanitário de 19% para 98,9% da população e contribuindo para a melhoria e preservação da saúde da população. Os serviços públicos de saneamento básico são serviços essenciais nos termos do artigo 30º, inciso 5º e 7º da Constituição da República. A melhoria do sistema de esgoto evita a atração e reprodução de vetores transmissores de doença, também contribuindo para a preservação da saúde da população. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a cada R$ 1 gasto em saneamento, economiza-se R$ 9 em saúde. Além disso, estudos apontam
que a cada um real investido em saneamento proporciona R$ 29,19 em benefícios sociais aos brasileiros. Diante do exposto, apresentamos as seguintes informações importantes sobre o projeto submetido ao financiamento da Caixa Econômica, bem como andamentos que a Prefeitura tem realizado em prol de melhoria e profissionalização dos serviços de saneamento básico do município de Castelândia. Dados do financiamento. Valor do financiamento, R$ 40.173.294,95. Cronograma de aplicação do valor financiado, 2 anos. Período de carência para o início do pagamento, 2 anos. Período de pagamento, 20 anos. Concepção do objeto de financiamento. O financiamento, caso se concretize, irá viabilizar o atendimento como serviço de esgotamento sanitário com coleta e tratamento de 99,41% da população do distrito sede de Castelândia, equivalente a 98,9% da população total. Isso é, viabilizará a universalização do serviço de esgotamento sanitário do município, atendendo à determinação legal da Política Nacional de Saneamento Básico e o novo Marco Legal de Saneamento Básico. A seguir, apresentamos a concepção do projeto dos sistemas de coleta e bombeamento e tratamento de esgoto sanitário e cronograma de execução das obras, as quais juntos formam um plano de trabalho das obras do financiamento. O sistema de coleta foi projetado para atender toda a área urbanizada do Distrito Sede com a implantação da rede coletora em todas as ruas existentes atualmente. São previstas 3.238 ligações domiciliares, 64.535,43 metros de rede coletora com diâmetro de 150 a 350 milímetros e 2.531,55 metros de coletores tronco interceptores com diâmetro de 200 a 350 milímetros. Sistema de bombeamento, a concepção prevista pelo sistema de esgotamento sanitário conta com 9 estações elevatórias de esgoto bruto que são necessárias devido à topografia do município ser desfavorável para encaminhar o esgoto por gravidade até o sistema de tratamento. No total, são 9 estações. 3 são unidades já existentes que passaram a ser reformadas com melhorias. Sistema de tratamento. A ET projetada será implantada a aproximadamente 510 metros da margem direita do rio Aporé, futuro corpo receptor dos efluentes da ET. O sistema de tratamento é composto por desarenador, Ralph, filtro biológico, caixa de areia, estação elevatória e recirculação do lodo. 12 módulos de leito de secagem do lodo, emissão final com extensão de 550 metros de diâmetro de 400 milímetros em PVC para o esgoto. Caixa receptora, autofossa com retenção em areia e laboratório. Cronograma de execução das obras. Canteiro de obras, R$ 98.783,38. Aquisição de terreno, R$ 500.000. Tratamentos, R$ 6.938.450,68. Desarenador, R$ 155.863,50. Ralph, R$ 1.926,065,19. Filtro anaeróbico, R$ 2.372,59. Caixa de areia, R$ 17.710,16. CDFL, R$ 92.464,40. Leito de secagem do lodo, R$ 550.222,55. Estação elevatória de lodo, R$ 73.172,31. Caixa receptora de autofossa, R$ 117.400. Laboratório, R$ 209.614. Tubulação do processo, R$ 432.502. Emissão, emissário final, R$ 492.569. Urbanização da área, R$ 492,492,18. Microsistema, R$ 17.100.597,45. Rede coletora, R$ 13.347,778,23. Ligações domiciliares, 3.243.000.
R$ 947,91. Coletor afluente IET projetada R$ 390,581,63. Coletor montante R$ 118,289. 5 estações elevatórias de esgoto R$ 3,556,918. Estação elevatória de esgoto bruto do Cedro R$ 663,344,77. Abrigo de grupo gerador R$ 87,103,73. Linha de recalque R$ 961,778. Estação elevatória de esgoto bruto da Isanópolis R$ 387,827. Abrigo do grupo gerador R$ 65,300. Linha de recalque da Isanópolis R$ 426,288. Estação elevatória de esgoto bruto da ET Juraci, R$ 381,103. Abrigo do grupo gerador da ET Juraci, R$ 71,196,45. Linha de recalque, R$ 307,762,92. Estação elevatória de esgoto bruto Palmito, R$ 138,601,40. Abrigo do grupo gerador, R$ 66,599,81. Linha de recalque existente, total do ano 1, R$ 28,194,749,57. Canteiro de obras, R$ 24,695,85. Microsistema, R$ 8,130,961,99. Rede coletora, R$ 5,660,674,94. Ligações domiciliares, R$ 1,375,182,85. Coletor montante da Isanópolis, R$ 213,620. Interceptor da margem direita do córrego, R$ 881,483. Estação elevatória de esgoto, R$ 2,328,986,44. Estação elevatória de esgoto bruto, R$ 252,095. Abrigo do grupo gerador, R$ 65,301,13. Linha de recalque, R$ 236,299,34. Estação elevatória de esgoto, R$ 226,14,18. Abrigo do grupo gerador, R$ 65,300,37. Linha de recalque, R$ 140,898,07. Estação elevatória de esgoto bruto, R$ 222,791,80. Abrigo grupo gerador, R$ 65,300. Linha de recalque, R$ 86,324,84. Estação elevatória de esgoto bruto, R$ 221,167,68. Abrigo do grupo gerador, R$ 65,300,37. Linha de recalque, R$ 128,822,16. Estação elevatória de esgoto bruto, R$ 238,697,49. Abrigo de grupo gerador, R$ 65,300. Linha de recalque, R$ 249,373,26. Itens obrigatórios do financiamento, R$ 1,493,901,10. Total do ano 2, R$ 11,978,545,38. Total de financiamento, R$ 40,173,294,95. Criação da Secretaria Municipal de Saneamento Básico e Serviços Públicos. Ao mesmo tempo em que a Prefeitura tem empenhado em conseguir recursos para viabilizar a melhoria do serviço de saneamento básico no município, também está realizada a organização da criação da Secretaria Municipal de Saneamento Básico e Serviços Públicos. Em comparação com a autarquia SAI, a criação da Secretaria de Saneamento é mais viável para o município no momento atual, porque a criação da autarquia exige um corpo técnico e departamentos dissociados da Prefeitura. Isso é, além da equipe operacional, teria que haver a contratação de assessoria jurídica e assessoria contábil própria. Ou seja, o município teria que investir muito mais recursos em pessoal, além dos investimentos que são necessários para a melhoria do saneamento, obras, reformas, equipamentos e veículos. Secretaria de Saneamento, por sua vez, reduzirá os custos administrativos necessários para a profissionalização dos serviços públicos de água e esgoto, pois atividades e meios são distribuídas para setores já existentes na Prefeitura. Isto é, a movimentação pessoal e a aquisição de bens e serviços de contabilidade, assessoria jurídica e outras atividades ficaram integradas a rotinas de setores especializados que dão apoio às atividades dos departamentos. As atividades fins ficam sob a responsabilidade da Secretaria Municipal, órgão técnico especializado, criado especialmente para executar e acompanhar esse serviço. Juntamente com a criação da Secretaria de Saneamento, será previsto o Fundo de Reserva para Investimento, chamado Fundo Especial de Investimento em Saneamento,
recursos arrecadados somente poderão ser aplicados em obras de saneamento. Os recursos do fundo poderão ser advindos de dotações orçamentárias do município e recursos adicionais que a lei estabelecer no transcorrer de cada exercício, dotações, auxílios, contribuições, subvenções, transferências de entidades nacionais, internacionais, organizacionais, governamentais e não governamentais, convênios celebrados com órgãos ou instituições públicas e privadas, receita de aplicações financeiras oriundas dos recursos do fundo especial realizado em forma de lei, repasses ou dotação em espécie feitas diretamente à conta do fundo especial, percentuais aplicados sobre os valores das tarifas de água e esgoto arrecadado mensalmente pela Secretaria, outras receitas que venham a ser legalmente instituídas. Convênio com a Agência Estadual de Regularização de Serviços Públicos, AGEMES, para regularização e fiscalização do Serviço de Saneamento Básico. A Política Nacional de Saneamento Básico, alterada pelo Marco Legal de Saneamento Básico, determinou que o titular dos Serviços Públicos de Saneamento Básico deverá definir a entidade responsável pela regularização e fiscalização desses serviços, independente da modalidade de sua prestação. Ao mesmo, o artigo 8º explica que a titularidade dos serviços públicos de saneamento básico pertence aos municípios, isto é, são de responsabilidade das municipalidades, visando o atendimento, a legislação e buscando maior seriedade na prestação de serviços de saneamento básico do município. A Prefeitura de Castelândia esteve em reunião com a AGEMES no dia 25/8/2022 para demonstrar interesse no município de Castelândia, Mato Grosso do Sul, na formalização de convênio com a AGEMES para fim de regularização fiscal do serviço de abastecimento de água, esgotamento sanitário e manejo de resíduos sólidos. Posteriormente, a Prefeitura viabilizou o interesse em celebrar o convênio por ofício número 100 do gabinete em 26/8/2022. Após firmado o convênio de cooperação, caberá à AGEMES fiscalizar e regular a execução dos serviços públicos de saneamento básico do município, zelando pela sua adequação e eficiência e pelo cumprimento das obrigações da Secretaria Municipal de Saneamento e Serviços Públicos prestadas nas normas legais, regulamentadas e contratuais. O exercício da função de regulação atenderá aos seguintes princípios: independência decisória, incluindo a autonomia administrativa, orçamentária e financeira, transparência, tecnicidade, celeridade e objetividade nas decisões, estabelecer padrões e normas para adequação adequada prestação do serviço para a satisfação dos usuários, garantir o cumprimento das condições e metas estabelecidas, homologar tarifas que assegurem tanto o equilíbrio econômico e financeiro do contrato quanto a modicidade tarifária mediante mecanismos que induzam a eficiência e eficácia do serviço e que permitam a apropriação social e ganhos de produtividade. A AGEMES é responsável pela regulação do serviço de saneamento básico em mais de 60 municípios do Mato Grosso do Sul: Água Clara, Alcinópolis, Amambaia, Anastácia, Naurilândia, Angélica, Antônio João, Aparecida do Taboada, Quidauana, Aral Moreira, Bataguaçu, Bataiporã, Bodoquena, Bonito, Brasilândia, Carapoca, Mapuã, Caracol, Chapadão do Sul, Coronel Sapucaia, Corumbá, Coxim, Deodápolis, Dois Irmãos do Buriti, Douradina, Dourados, Eldorado, Fátima do Sul, Figueirão, Guia Lopes da Laguna, Iguatemi, Inocência, Itaporã, Itacaraí, Itaquiraí, Inviema, Japorã, Jardim, Jateí, Juti, Laguna Carapã, Maracaju, Miranda, Mundo Novo, Naviraí, Nioaque, Nova Alvorada do Sul, Nova Andradina, Novo Horizonte do Sul, Paranaíba, Paranhos, Pedro Gomes, Ponta Porã, Porto Murtim, Ribas do Rio Pardo, Rio Brilhante, Rio Negro, Rio Verde de Mato Grosso, Santa Rita do Pardo, Selvíria, Sete Quedas, Cidrolândia, Sonora, Tacuru, Taquarussu, Terenos, Três Lagoas e Vicentina. Diante da exposição e justificativas técnicas, sociais e econômicas financeiras do financiamento para a estruturação do sistema de esgotamento sanitário do município de Castelândia, Mato Grosso do Sul, encaminhamos para apreciação da Câmara Municipal de Vereadores o presente documento e projeto de lei referente à autorização do financiamento. Segue anexo discriminativo elaborado pela instituição financeira, demonstrando a progressão de despesas ao longo dos anos para que essa casa possa mensurar. Ocorre que, por força da lei de responsabilidade fiscal, é condição de contratação de operação de crédito de existência de prévia de expressa autorização legislativa o que se faz por meio do presente projeto. Na certeza de que a propositura terá apoio dessa casa, solicito que seja dada tramitação em regime de urgência, consoante ao artigo 53 da Lei Orgânica do Município. No ensejo, renova Vossa Excelência aos nobres edis nossa manifestação de distinta consideração e elevado apreço, atenciosamente, excelentíssimo senhor prefeito Valdeci Pereira da Costa.
Mensagem número 61 de 2022. Senhor Presidente, ao cumprimentar Vossa Excelência, honra-me presente para encaminhar a esta Casa de Leis o incluso projeto de lei número 50 de 2022, que autoriza a celebração do convênio com a Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos, AGEMES, visando a regulação do serviço de saneamento básico no âmbito do município de Castanha de Mato Grosso do Sul da Outra Providência. Justificativo, financiamento avançar cidades. Há muito tempo, o município de Castelândia tem enfrentado dificuldades com as estações de tratamento de esgoto existentes que se encontram sucateadas e inviáveis para aplicação de investimento, além dos diversos lançamentos clandestinos de esgoto nos córregos da cidade, contribuindo para uma piora da qualidade do rio Aporé, diversas multas ambientais e necessidade de atendimento do termo de ajustamento e conduta do Ministério Público Estadual, que já se encontra em fase de cumprimento de sentença. Para aperfeiçoar o sistema de esgotamento sanitário no município e garantir o cumprimento da lei, são necessários investimentos financeiros e uma reorganização administrativa focada nas peculiaridades do município. Quanto aos investimentos, não há disponível recurso tão oneroso, chamado recurso fundo perdido, e culturalmente, em nosso município, não é aceita a delegação de serviços do setor privado, consequentemente, transferência da responsabilidade de recursos financeiros. Dessa forma, a alternativa foi o pleito de cerca de 41 milhões à Caixa Econômica, que é um montante considerável, mas ínfimo em frente aos 360 milhões que serão economizados em saúde pública, de melhoria de qualidade dos rios da cidade, principalmente na qualidade de vida do cidadão. Mesma coisa. Diante disso, com o objetivo de esclarecer os questionamentos referentes à proposta de financiamento junto ao programa Avançar Cidades, para o investimento da universalização do sistema de esgoto sanitário para a população de Castelândia, em atendimento aos preceitos legais da nova lei do marco de saneamento, a Prefeitura Municipal de Castelândia vai apresentar o presente justificativo e informativo das obras que serão objetivo do financiamento, caso mesmo concretize para apreciação dessa Câmara de Vereadores de Castelândia. Primeiramente, destacamos a seguir a importância dos benefícios ambientais, sociais e socioeconômicos esperados com os investimentos do sistema de esgoto. O atendimento de inúmeras exigências políticas nacionais de saneamento básico, novo marco legal de saneamento básico, requer a adoção de soluções técnicas que necessitam investimento que o município dispõe em caixa, não dispõe em caixa. O financiamento irá contribuir com a redução dos investimentos diretos pelo município em um curto espaço de tempo para a melhoria do serviço público de saneamento, que são um direito da população, ampliando a prestação de serviços de esgotamento sanitário de 19% para 98,9% da população e contribuindo para a melhoria da preservação da saúde da população. Serviços públicos de saneamento básico serão serviços essenciais nos termos do artigo 30, incisos 5 e 7 da Constituição da República. A melhoria do sistema de esgoto evita a atração e reprodução de vetores, transmissores de doença, também contribuindo para a preservação da saúde pública. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a cada R$1 gasto em saneamento economiza-se R$9 em saúde. Além disso, estudos apontam que cada R$1 investido em saneamento proporciona R$29,19 em benefícios sociais. Diante do exposto, apresentamos as seguintes informações importantes sobre o projeto submetido ao financiamento da Caixa Econômica, bem como andamentos que a Prefeitura terão realizado em prol da melhoria e profissionalização do serviço de saneamento básico no município de Castelândia. Dados de financiamento, valor de financiamento R$40.173.294,95, cronograma de aplicação do valor financiado 2 anos, período de carência para o início de pagamento 2 anos, período de pagamento 20 anos. Concepção do objeto do financiamento. Financiamento, caso se concretize. É mesmo. Gostaria de manifestar, eu me esqueci de manifestar, a presença da nossa imprensa local. Se faz presente a Rádio Patriarca, o Gazeta, Castelândia Urgente e o Jornal Castelândia. Passa a palavra para a secretária. Concepção do objetivo de financiamento. Financiamento, caso se concretize, irá viabilizar atendimento com serviço de esgotamento sanitário, coleta de tratamento de 94,41% da população do Distrito 7 de Castelândia, equivalente a 98,9% da população total. Isso é, viabilizará a universalização do serviço de esgotamento sanitário no município, atendendo à determinação legal da Política Nacional de Saneamento Básico, novo marco legal de saneamento básico. A seguir, apresentamos a concepção do projeto dos sistemas de coleta, bombeamento e tratamento de esgoto sanitário e cronograma de execução de obras, os quais juntos foram plano de trabalho das obras de financiamento. As outras coisas seguem conforme foi lido no projeto enviado anteriormente e lido.
convênio com a Agência Estadual de Regularização. A Política Nacional de Saneamento Básico, alterada pelo Marco Legal de Saneamento, determinou que o titular de serviços públicos de saneamento básico deverá definir a entidade responsável pela regularização e fiscalização desse serviço, independente da modalidade de sua prestação. O mesmo artigo 8º explica a titularidade dos serviços públicos de saneamento básico pertencente ao município, isto é, são de responsabilidade das municipalidades. Conclusão. Diante da exposição justificativa técnica, sociais, econômicas e financeiras, o financiamento para a estruturação do sistema de esgotamento sanitário do município de Castelândia, Mato Grosso do Sul, encaminhamos para a apreciação da Câmara Municipal de Vereadores presente documento e projeto de lei referente à autorização do financiamento. Na certeza de que a propositura terá apoio dessa casa, solicito que seja dada tramitação em regime de urgência, consoante no artigo 53 da Lei Orgânica do Município, no ensejo renova a Vossa Excelência, aos nobres edis, nossa manifestação de extinto, consideração elevado a preço, atenciosamente, excelentíssimo senhor prefeito, Valdeci Pereira Costa. Passo a palavra para o, presidente, para encaminhar para as comissões pertinentes. Encaminho os projetos para as comissões pertinentes. Passo a palavra para a secretária. Projeto de lei número 18/2022, autor vereador Arthur Barbosa de Souza Filho, que institui a campanha Dezembro Verde no município de Castelândia, Mato Grosso do Sul. A Câmara Municipal de Castelândia, Mato Grosso do Sul, no uso de suas atribuições legais, votou e aprovou a seguinte lei. Artigo 1º, fica instituído o município a campanha Dezembro Verde, dedicada ao combate do crime de maus-tratos, abandono e crueldade de animais. Artigo 2º, a instituição da campanha Dezembro Verde tem por finalidade. 1º, conscientizar a população de que o abandono de animais é crime, em forma do artigo 32 da Lei Federal nº 9.605, de 12 de fevereiro de 98. 2º, informar como as pessoas podem denunciar casos de abandono, maus-tratos, crueldade contra os animais. 3º, aumentar o nível de conscientização quanto à sensiência dos animais, ou seja, a capacidade de sentir sensações e sentimentos de forma consciente. 4º, incentivar doações e apoio de organizações não governamentais, ONGs da causa animal. 5º, estimular a prática humanitária em relação aos animais. E 6º, contribuir para a melhoria dos indicadores relativos à redução de abandono e maus-tratos dos animais. Artigo 3º, a campanha deverá ser realizada anualmente durante o mês de dezembro, com ênfase no Dia Internacional dos Direitos dos Animais, dia 10 de dezembro. Parágrafo único, deverão ser desenvolvidas as seguintes ações, dentre outras, a critério da administração pública municipal. 1º, iluminação dos prédios e monumentos públicos com luzes da cor verde. 2º, promoção de eventos e atividades educativas. 3º, realização de campanhas publicitárias de conscientização do abandono e de maus-tratos. 4º, realização de eventos de adoção de animais, um mutirão de castração. 5º, aumento de ações contra o abandono e maus-tratos de animais, envolvendo a população, os órgãos públicos e organizações que atuem na área. Artigo 4º, as despesas decorrentes da implantação da campanha instituída nessa lei decorrerão por dotação orçamentária própria, suplementada por créditos adicionais, suplementares ou extraordinários. Artigo 5º, essa lei entra em vigor na data de publicação, revogadas as ações e disposições em contrário. Plenário Joaquim Paulino Borges, 24 de agosto de 2022. Justificativo, o presente projeto de lei institui a campanha Dezembro Verde em nosso município. A campanha já é reconhecida e realizada em vários outros municípios devido à necessidade de alertar sobre o abandono de animais durante as tristes estatísticas. O mês de dezembro foi escolhido por ser o mês que marca início da intensificação dos números de abandono devido à negligência ou dolo dos tutores que viajam para comemorar as festas de fim de ano ou que saem de férias. Além disso, o mês também se destaca por ter o Dia Internacional dos Direitos dos Animais. Assim, a campanha é uma forma de combater e conscientizar os castelandenses sobre atos de crueldade, maus-tratos, abandono aos animais, além de estimular a guarda responsável deles. Ter um animal é assumir responsabilidade, dever e cuidado. Os animais são seres sencientes, ou seja, são capazes de ter sentimentos e angústias e não devem ser tratados como objetos ou mercadorias. Como sabemos, de acordo com a Lei Federal 9.605, de 98, abandonar ou maltratar animal é crime. Contudo, nesses mais de 20 anos de lei, o número de animais abandonados e que sofrem agressões e atos de crueldade não foram reduzidos. Somente com mais educação e uma maior conscientização conseguiremos modificar o número de catastróficos de animais que sofrem com abandono em nossas cidades. Precisamos urgentemente defender e semear um novo pensamento. A vida, em todas as suas formas, merece ser protegida, cuidada e preservada. Portanto, peço atenção e conto com o apoio dos meus pares para aprovação dessa presente lei. Plenário Joaquim Paulino Borges, 24 de agosto de 2022. Passo a palavra para o presidente para encaminhar o projeto para as comissões pertinentes. Encaminho o projeto para as comissões pertinentes.
Passo a palavra para a secretária. Ofício número 98, resposta de requerimento número 20/2022. Senhor presidente, ao cumprimentar Vossa Excelência em resposta ao requerimento número 20/2022 encaminhado por essa Câmara Municipal de Cacilândia, prestarei informações requeridas encaminhando o ofício número 101/2022, de 15 de agosto de 2022, assinado pelo secretário municipal de Agricultura, Pecuária, Indústria e Comércio deste município, protocolado nessa Prefeitura Municipal sob o número de 2.603/2022 e 23/8/2022. Bem como encaminho o documento abaixo descritos, conforme cópias inclusas, os quais servem como resposta ante a sua forma e conteúdo. Na oportunidade, reitero a Vossa Excelência os protege de elevado estima e distinta consideração, extensosamente, o Excelentíssimo Prefeito Municipal Valdeci Pereira Costa. Em resposta ao requerimento estará na Secretaria. Indicação número 131/2022, autores Arthur Barbosa de Souza Filho e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Cacilândia, os vereadores que a subscrevem, afinal assinam, indicam à mesa que, após cumpridas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal, solicitando que seja realizado o estudo no sentido de encaminhar um projeto de lei criando o programa Caixa d'Água para Todos, contendo kit composto de uma caixa d'água de 500 litros e demais acessórios para instalações tais como boias, registros, conexões, canos e materiais de construção no atendimento às famílias em situação de vulnerabilidade social na cidade, inclusas no Programa Social Cade Único do Governo Federal. O planejamento, execução e fiscalização das obras deverão ser realizadas pela Secretaria Municipal de Obras do Departamento de Água e Esgoto. Justificativa: devido à escassez de chuvas e à crise hídrica que afeta a sociedade como um todo, fica notório que as famílias que não possuem reservatório caixa d'água sofrem ainda mais, pois a falta d'água para a realização de higiene básica. E com a criação desse projeto, o município estará contribuindo para a melhoria da qualidade de vida dos municípios. Plenário Joaquim Paulino Borges, 23 de agosto de 2022. Indicação número 132/2022, autores Luiz Fernandes e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Os vereadores que a subscrevem, afinal assinam, indicam à mesa que, após cumpridas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado o expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, que seja verificada a possibilidade de fazer o levantamento junto ao Departamento de Água do município dos débitos de maior valor, no intuito de se conceder descontos ou até mesmo anistia total às famílias que, após minucioso estudo social ser realizado pela assistência social do município, sejam declaradas hipossuficientes em condição de miserabilidade. Justificativo: o pedido faz-se necessário, uma vez que a aprovação nesta Casa de Leis, o projeto de lei complementar número 10/2022, que prevê a possibilidade de cobrança administrativa e judicial de créditos não tributáveis, diversas famílias que possuem elevados débitos junto ao Departamento de Água não terão as condições de adimplir tais valores, muito em razão do alto valor dos débitos que estão acrescidos de juros e correção monetária, ainda sem eximir a culpa dos contribuintes que deveriam ter efetuado o pagamento de seus débitos em seus vencimentos. A municipalidade não deveria ter sido omissa em manter as ligações de águas ativas, mesmo com a inadimplência dos seus contribuintes. Plenário Joaquim Paulino Borges, 24 de agosto de 2022. Indicação número 133/2022, autores Sumara Ferreira Leal e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, os vereadores que a subscrevem ao final acima, assinam, indicam à mesa que, após cumpridas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal, solicitando que faça análise no sentido de disponibilizar fotocopiadoras, impressoras multifuncionais, na Secretaria Municipal de Saúde e na Central de Regulação, ficando assim disponível aos usuários dos serviços. Justificativa: a disponibilização dessas máquinas facilitará muito a vida dos usuários, que muitas vezes não sabem que precisam levar cópias dos documentos, e a maioria dos pacientes são pessoas com a saúde debilitada, e, no entanto, precisam se deslocar até um estabelecimento comercial para tirar essas cópias, o que dificulta ainda mais a vida desses cidadãos. Portanto, contamos com o apoio do nobre prefeito no atendimento dessa indicação. Plenário Joaquim Paulino Borges, 24 de agosto de 2022. Indicação número 134/2022, autor Peter Simon e outros. Vereadores que... Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, os vereadores que a subscrevem, ao final assinam, indicam à mesa que, após cumpridas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado o expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal, solicitando que autorize a Secretaria Municipal de Obras e Viação a construir uma quadra de areia no tamanho padrão para a prática de futebol na praça do Jardim Campo Grande. Justificativo: o pedido faz-se necessário, pois no município não existe nenhuma quadra específica para a prática dessa modalidade esportiva. Essa solicitação vem ao encontro de grande crescimento desse esporte em nossa região, além de proporcionar mais ações de recreação e atividade física para todos os municípios. Plenário Joaquim Paulino Borges, 25 de agosto de 2022. Ofício número 11 de 2022, Cacilândia, 25 de agosto de 2022. Excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal. Excelentíssimo senhor prefeito municipal, cumprimentando-nos, sirvo-me
do presente para requerer a Vossa Excelência que sejam tomadas as devidas providências com a finalidade de investigar o possível desvio de combustível no abastecimento dos veículos de transporte escolar municipal. Justificativa foi solicitada junto à Secretaria Municipal de Educação, através do requerimento número 36 de 2021, as informações sobre os valores gastos com o transporte escolar municipal em janeiro de 2021 até a data do requerimento, além de quantas linhas escolares os municípios possuem, quantos motoristas trabalham no transporte escolar, quais os cursos necessários para trabalhar como motorista do transporte escolar e quantos veículos possuem o departamento. Com a resposta desse primeiro requerimento, verificou-se diversas inconsistências, desde quilometragens diferentes, abastecimento bem acima do que os tanques de combustível informam em seus manuais de fabricantes, além de pessoas que não possuem curso previsto, que está no artigo 14 da resolução número 1, de 20 de abril de 2021, que estavam buscando e levando crianças para a escola. Este fato também foi confirmado em entrevista concedida pela ex-secretária de Educação em uma rádio do município. Diante desses fatos, foi solicitado através do requerimento número 42 de 2021 quantos funcionários de transporte escolar utilizam o cartão de abastecimento além dos extratos do mês de janeiro de 2021 até a data do requerimento. Após averiguar toda a documentação que foi disponibilizada, encontramos alguns veículos com abastecimento acima do que o manual do fabricante informa, além do abastecimento de veículos que não fazem mais parte da Secretaria de Educação, mas sim da Secretaria de Obras. Entre o requerimento 42 de 2021 e o requerimento 10 de 2022, houve algumas divergências de informações. Após analisar os documentos, solicitamos que as notas fiscais do ano de 2021 até a data do requerimento de 15 de 2022. Dias após a solicitação desse novo requerimento, houve algumas denúncias de diversas irregularidades ocorrendo no mês de maio deste ano. Após o recebimento das notas fiscais solicitadas no requerimento número 15 de 2022, foram constatadas vários abastecimentos no mês de março e abril, sendo passado o cartão Fit Card, cartão utilizado para abastecimento, vários dias após ter sido feito o abastecimento, ficando até 60 dias sem passar o cartão acima citado, além de passar o cartão que não condiz com o veículo cadastrado, o que deixa uma situação ainda mais grave, pois não sabemos se os pagamentos das notas foram feitos antes ou ficaram em aberto todo esse tempo. Após toda a análise de documentos enviados a esta Casa de Leis através das respostas de requerimentos, acreditamos que o Poder Executivo deve tomar providências cabíveis, visto o forte indício de irregularidade no setor de transporte escolar, conforme documentação encaminhada em anexo. A abertura de uma sindicância para esclarecimento dos fatos aqui narrados é de grande importância. Dessa maneira, trará seriedade e transparência com a informação de fato aconteceu durante todo esse tempo no setor do transporte escolar do município. Na certeza de que na certeza do apoio de Vossa Excelência, aproveitando a oportunidade para externar os mais sinceros votos de estima e consideração, respeitosamente, Peter Simon, vereador, Luiz Fernando, vereador, Sumara Ferreira Leal, vereador. Passo a palavra para o presidente, pois não há mais matérias para o pequeno expediente. Não havendo mais matéria para o pequeno expediente, encerro o pequeno expediente. Passo a palavra para a secretária para dar início ao grande expediente. Antes, quero avisar a todos os nobres vereadores e vereadoras que a nossa segunda secretária, a vereadora Fernanda Messias, estará passando com o livro para quem quiser se inscrever na palavra livre. Passo a palavra para a secretária. Antes de dar início à leitura dos requerimentos, eu gostaria de oferecer uma moção de aplausos ao nosso atleta Kleber Henrique Marques, que ontem conseguiu, na cidade de Barretos, que é o rodeio mais famoso do nosso país, e reconhecido internacionalmente, ele conseguiu ser vice-campeão. É um atleta que todos sabem, eu como fisioterapeuta já venho atendendo ele há um tempo, e eu vejo a evolução e o quanto ele tem levado o nome do nosso município para o Brasil e agora para o mundo. Então, eu gostaria de oferecer uma moção de aplausos a ele. Mais alguém? Coloco a moção em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contra, que se manifeste. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra para a secretária. Requerimento número 21 de 2022, autores Luiz Fernando e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Castelândia, Mato Grosso do Sul. Os vereadores que essa subscrevem ao final assinam, requerem à mesa que após ouvido o colém do plenário, observadas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal, requerendo que envie a esta casa o seguinte: relação de todos os servidores nomeados no município de janeiro de 2022 até a presente data, contendo cargo e local
de lotação. Quantos servidores possui o município, ativos e inativos? Desses, quantos são comissionados, quantos são concursados e quantos são contratados, inclusive pelo programa Frente Emergencial? Relação de todos os servidores que recebem gratificação salarial no município, contendo o percentual recebido por cada servidor, cargo ocupado e local da lotação do mesmo. Justificativa, essa casa necessita das informações para que possamos sanar dúvidas e assim informar aos cidadãos castelandenses quanto à clareza que o caso requer. Nesses termos, peço deferimento ao plenário Joaquim Paulino Borges, 24 de agosto de 2022. Passo a palavra para o presidente para colocar o requerimento em discussão e votação. Coloco o requerimento em discussão. Pela ordem, excelência. Com a palavra, o vereador Luiz Fernando. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Senhor presidente, mais uma vez quero desejar uma boa noite, em especial aqueles que não se encontravam aqui quando eu fiz o uso da palavra anteriormente. Dizer que o presente requerimento, ele foi motivado por conta de que eu tenho notado aí que dentro da municipalidade tem se aumentado de maneira grande a nomeação de novos cargos. Tanto cargos esses assistenciais, como o da frente emergencial, quanto cargos em comissão. E o que me preocupa é que corre aí na Rádio Peão, chegou ao meu ouvido já em várias oportunidades, que não teremos caixa para pagar o mês de dezembro, se continuarmos com os gastos da maneira que estão sendo realizados. Isso me preocupa, porque fere um dos princípios da administração pública, que é a eficiência. Desde o início, eu tenho dito, aqui nessa Casa de Leis, acho que muitos colegas já ouviram falar, que uma coisa que a gente tem que levar em consideração dentro da administração pública é a questão da responsabilidade econômica, responsabilidade fiscal. Entenda, não sou contra ninguém que recebeu cargo, ou ninguém que foi nomeado, ou alguém que recebeu gratificação. Porém, eu me preocupo com o que o município está fazendo. Não tenho nada contra nenhum servidor que recebeu gratificação ou foi nomeado. O questionamento quanto à gratificação também é um questionamento pertinente, por quê? Por que eu exigi que me fosse enviado o cargo, o percentual recebido e a secretaria de lotação? Por quê? Mais uma vez na Rádio Peão aí, conversa de que em alguns setores do município, pessoas que exercem o mesmo cargo, fazem a mesma função, recebem gratificações totalmente opostas. Não entendo se é o mesmo cargo, a mesma função, por que valores diferentes? Qual é o nexo de causalidade? Qual que é o critério para conceder gratificação? Me perdoe, nosso prefeito, é estar ou não junto com o prefeito, eu preciso entender. É só por isso. Não sou contra ninguém que recebe. Pelo contrário, acho que alguns cargos têm que receber sim. Mas por quê? Porque alguns recebem 20%, outros 50%, outros 70%, outros 80%. Eu sei que há uma lei municipal que dá discricionalidade para o gestor público conceder gratificação. Mas eu preciso entender. Porque, em alguns casos, me perdoe se eu estiver equivocado, me perdoe se chegar aqui a resposta do requerimento e houver, em todas as secretarias, equidade, justiça, que sejam justos com aqueles que exercem a mesma função. Então, na realidade, por conta das conversas que eu tenho escutado, eu resolvi fazer esse requerimento. E, mais uma vez, repito, não sou contra ninguém que recebe gratificação ou quem foi nomeado ou que está trabalhando para o município. Eu só acho que a gente tem que ter justiça
e se preocupar se nós vamos dar conta de pagar a folha de pagamento daqui a um tempo. Porque eu não sei, acho que é um anseio aqui. A população está vendo, o município está andando, mas não para de entrar gente no município. Como diz meu nobre amigo Fião, esse município é bom. Então são essas as minhas palavras, espero contar aí com o apoio de todos os meus colegas. E é isso. Continua a discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra o vereador Peter Simon. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Bom dia a todos, aos nobres colegas, a todos que estão nessa Casa de Leis. É uma satisfação e agradeço a Deus mais uma vez por me dá essa oportunidade de estar aqui. É uma satisfação poder participar com o nobre colega desse requerimento. E isso me preocupa. Tínhamos 12 milhões em caixa, Martiniano. 12. Parece que tem 2 agora. A Rádio Peão falou que parece que tem 2. A questão de gratificação é interessante também, porque falam que chegam as solicitações, a pessoa tem todo o direito de solicitar, visto o trabalho que ela exerce, os nossos funcionários públicos exercem com maestria as suas funções, mas aí chega na mão, esse aqui vai ganhar, eu não gosto desse aqui, esse aqui eu não vou dar não. Então é complicado. Do mês de junho para cá foram 74 aumentos, fora as contratações. Eu quero dizer à população, como que vai fazer? Quem vai pagar a conta? Existe a lei de responsabilidade fiscal. Tem o artigo 37 da Constituição, LIMP, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Acredito que a eficiência foi deixada de lado nessa questão. Então, o município, como eu sempre digo, não estou aqui para ser oposição por ser oposição, mas eu sou oposição a uma má administração. E o que a gente vem vendo no nosso município é algo lamentável. Nos últimos dias eu tenho ficado triste com o que eu tenho visto. Cacilândia não pode se tornar o que se tornou há 16 anos atrás. Todos lembram do que aconteceu há 16 anos atrás. E eu tenho receio disso acontecer novamente no nosso município. A administração pública ela tem que ser tratada com respeito. O dinheiro público tem que ser tratado com respeito. Aquilo que é gasto de qualquer maneira é a merenda que não chega na escola, é o posto de saúde que não tem um remédio, tudo com má administração. O dinheiro público ele tem que ser gasto para a população, de uma maneira correta. E o que vem acontecendo em nosso município me preocupa muito. Então, esse requerimento vem a calhar para a gente saber o que realmente tem sido feito. Se aquele que trabalha num setor faz a mesma função do outro, por que que um ganha e o outro não? Todos têm que ser bem pagos. Funcionário público tem que receber bem para exercer sua função. Só que o gestor ele tem que administrar bem para conseguir pagar todo mundo. Então, a gente quer essas respostas para trazer à população e aos funcionários públicos também, para saber se em dezembro, em janeiro, eles vão receber o seu salário e se o município vai conseguir honrar os seus compromissos. Então, eu corroboro com o nobre colega e espero essas respostas, que eu acredito que agora a gente está desmiuçando as perguntas, porque se perguntar de qualquer jeito, até as informações não vêm. Então, mais uma vez, eu espero contar com o apoio de todos para que a gente leve isso à população. Obrigado. Continua a discussão. Pela ordem. Com a palavra, a vereadora Sumara Leal. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Boa noite a todos que estão nos assistindo, que estão nos ouvindo e todos aqui presentes. Vereador Peter Simon, que gosta de frases, né? E hoje eu vou citar uma. Nem tudo que é legal é moral. Hoje nós escutamos isso, né? Mas essas bonificações, elas têm legalidade, como o vereador Luiz Fernando falou. Tem coisas que são legal, tem legalidade para acontecer, mas não tem moralidade. Não com quem está recebendo. De verdade, eu,
sempre achei e sempre falei aqui na tribuna, não é a primeira vez, que o nosso município é um dos que menos paga bom salário para os servidores municipais. Nós vemos aqui uma diferença muito grande nas cidades ao redor, o salário dos profissionais que prestam serviços que são concursados nas cidades vizinhas tem uma remuneração muito maior. E eu sempre lutei e acreditei que um profissional mais valorizado, ele vai ser um profissional que tem um envolvimento muito maior com o serviço que está sendo prestado a ele. Mas o que nós temos visto no nosso município de ano a ano passando? Todos os gestores que entram, eles sempre puxam uma turma, dão cargos, e aí o que acontece? Essas pessoas, elas não são tão valorizadas, os salários são baixos, porque não existe uma forma de pagar tantos funcionários como nós temos no nosso município, e aí a prestação de serviço também, em contrapartida, é péssima. Eu sempre estive do lado dos servidores públicos, todos que vieram nos procurar, nós sempre atendemos e ajudamos e lutamos por essa classe de servidores públicos. Só que eu acredito que muitas vezes a população ela não está sendo bem atendida. O que mais nós ouvimos falar como vereadores é que chegam no PSF, chegam não sei onde, chegam em tal departamento, são mal atendidos pelos funcionários, e aí o funcionário ganha pouco, é uma bola de neve, mas existe um grupo seleto de pessoas que nós não sabemos o critério, é por isso do requerimento que nós queremos saber o que essas pessoas têm de melhor que a outra. Será que é a qualificação, vereadores? Será que elas têm a qualificação para aqueles cargos que elas foram colocadas? Talvez seja. Talvez essas pessoas que estão sendo colocadas nesses cargos e ganhando remuneração, talvez elas estão se qualificando cada vez mais, investindo em conhecimento para ocupar aquele setor. Nós não sabemos, por isso nós queremos. Mas o que nós queremos é uma prestação de serviço com qualidade. E o que nós queremos é lutar por todos vocês, servidores. Então, nós não queremos ser olhados agora como, os vereadores que estão questionando quanto vocês estão ganhando, se vocês estão ganhando aumento. Nós queremos ser olhados como vereadores que querem justiça e equidade para todos os servidores públicos. Então, nós estamos aqui hoje, diante desse requerimento, justamente para defender todos vocês, servidores. Porque se um tem direito, todos têm. Se existe legalidade para que essas pessoas ganhem esses aumentos, eu quero legalidade para todos. Várias pessoas nos procuram, vários grupos de profissionais nos procuram e relatam isso. Por que a pessoa ganha muito mais do que eu? Então, a gente está aqui para lutar por todos vocês. Agora, uma coisa que o vereador Luiz Fernando falou em relação à preocupância, no sentido de não ter dinheiro para pagar a folha de pagamento no final de ano, porque esse assunto já está circulando. Então, será que precisava de tantas contratações? Será que não precisava, a gente não poderia avaliar para ver o número de funcionários que a gente tem no nosso município, se já não é capaz de atender bem as demandas necessárias do trabalho? Será que precisa colocar mais tantas pessoas assim? E nós sabemos também que, ao mesmo tempo, existem vários setores que estão com falta de funcionários, como vários lugares que estão com falta de professores. Então, aqui a gente vê um problema de gestão. Nós vemos lugares que estão sobrando funcionários e outros lugares que precisam de funcionários e não tem, porque ali talvez não tem ninguém para ser indicado. E aí ficam um fazendo serviço do outro, se desgastando. Então, o que eu mais vejo ano a ano no nosso município é a falta de gestão, de salários baixos, e aí para compensar, talvez, contratações de bons profissionais precisam ser cedidos esses aumentos para um grupo, mas aí acontece uma injustiça com outro grupo que não recebe nenhum incentivo. Então, nós queremos entender um pouco isso. E o que nós não vemos aqui são os investimentos para gerar economia. Nós vemos a cada vez mais uma cidade dependendo da prefeitura para trabalhar. Nós não vemos gestores que estão entrando nos últimos anos que buscam investimentos e parcerias para a nossa cidade depender menos da prefeitura, para as pessoas terem lugares para onde ela procurar emprego. Porque eu entendo, vereadores, que essas pessoas, quando vê um prefeito amigo assumir, elas querem um emprego, porque elas precisam. São pessoas que têm que comer filho para dar comida em casa, que têm que procurar uma forma de manutenção. Então, elas vão chegar, bater na porta do prefeito e falar: eu preciso de um emprego, pelo amor de Deus. E acaba que vão se encaixando, aí muda de prefeito, não tem coragem de mandar embora, e aí cada vez vai ficando mais. Então, nós não somos contra isso, nós entendemos a situação econômica da população da nossa cidade. Mas o que eu gostaria de ter era uma prefeitura que fizesse uma gestão voltada para ativar a economia do nosso município, indo atrás e correndo atrás de empresas que gerassem empregos dignos, de bons salários dos servidores, para que eles não precisassem ficar desesperados atrás de um emprego público,
Porque aqui a maior estabilidade hoje é trabalhar na prefeitura. O sonho das pessoas hoje é trabalhar na prefeitura do nosso município. E nós vemos em outras cidades pessoas que abandonam concursos públicos municipais para trabalhar em empresa privada. E aqui não, aqui as pessoas saem das empresas privadas que muitas vezes estão com falta de funcionário. Por exemplo, eu conheço várias pessoas que trabalhavam em lojas que saiu do seu emprego e foi contratado para trabalhar na prefeitura. Então, nós vemos cada vez mais pessoas dependendo da prefeitura e aí vai chegar um momento que não tem como. E nós vemos que, como vocês falaram, que essa questão da falta de gestão, em todo o setor financeiro do nosso município. Por exemplo, nós aprovamos dois convênios aqui ultimamente, um foi com a PAI, outro foi com o Lar dos Idosos. E nós aprovamos. E vocês se lembram que nós fizemos uma reunião com a Rede Feminina, que faz um trabalho maravilhoso diante de uma população que tanto precisa, que é a população que sofre câncer de mama para as mulheres, e essa rede faz. Essa rede não tem investimento municipal, e nós fizemos uma reunião. Os 100 mil que foi repassado não foi dinheiro do município, foi dinheiro de verbas que veio de fora. E foi falado que ia ter um contrato com a Rede Feminina de Combate ao Câncer, e não ficou. Então, eu não entendi, desculpa. Não, eu estou falando no sentido que é a falta de gestão. Gestão para questão. Então, para mim, isso não é fora do assunto. É uma gestão administrativa, por isso que nós pedimos esse requerimento em relação aos valores de pessoas que ganham mais ou ganham menos. E quando eu falei de gestão, eu quis dizer que existem entidades que têm parceria com a prefeitura e outras nós não sabemos os motivos que elas não têm. Então, eu disse que é exatamente isso. E aí nós vemos também que uma das coisas que não foi feita na nossa cidade e que agora desceu para a gente o projeto da secretaria, que não é criada a autarquia, que foi o que foi indicado pela empresa, que fez todo o estudo, que sugeriu que o melhor para a nossa cidade fosse a autarquia, ela não pode ser autarquia, porque qual é a justificativa? Que precisa do dinheiro da água para pagar a folha de pagamentos dos funcionários. E aí, cada vez mais, essa folha está aumentando. Então, se a gente está precisando dessa folha de pagamento, cada vez mais, aí não vai criar o que é correto, porque precisa desse dinheiro para pagar uma folha de pagamento que está sendo aumentada de uma maneira que a gente não sabe qual critério está sendo utilizado. Continua a discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Arthur Barbosa. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Boa noite, senhor presidente. Em vosso nome eu quero cumprimentar os nobres colegas vereadores e a vereadora. Quero cumprimentar aqui os funcionários dessa Casa de Leis que prestam excelente trabalho. Quero cumprimentar a imprensa falada, escrita, cumprimentar todos os companheiros presentes aqui nesta noite. Quero cumprimentar aqui o nosso amigo Sindolei, que está nos visitando aqui nesta noite. Seja bem-vindo no nosso município. Senhor presidente, eu quero deixar bem claro aqui para os nossos nobres colegas que eu sou favorável ao requerimento. Requerimento é uma ferramenta de trabalho de nós, vereadores, para buscarmos informações, né, para podermos aí sanar as nossas dúvidas. E eu tenho pautado sempre aí nos mandatos anteriores que Deus me presenteou aqui nessa Casa de Leis a votar favorável aos requerimentos. Só que eu gostaria de deixar também aqui o meu ponto de vista referente a essas situações que ora foram apresentados. Primeiro que eu sou funcionário público há aproximadamente 30 e poucos anos. Funcionário público concursado. Porque daqui a pouco vai falar, está lá porque alguém indicou. Não. Prestei um concurso público e passei no cargo de agente de fiscalização sanitária. Quando nós referimos aí essa questão de incentivo, de gratificação, ela é muito delicada. Por quê? Essa celeuma, como diz o meu nobre
colega do vereador Zé Martigliano, que gosta de usar essa palavra, essa discussão, ela é antiga, muito antiga. Eu tenho 30 anos ou mais de concurso no município. E nós sempre vemos que um recebe, o outro não recebe, e vai sempre essa situação. E mais recentemente, nobre colega vereador Zé Divino, que é concursado também no município, só lembra que foi uma luta para que houvesse, então, dentro do município, o PCCS, aonde foi atendido uma situação para os funcionários concursados, que até naquela época não tinha direito aí a receber gratificações. Era só os comissionados que recebiam. Então, parte do funcionário concursado passou também a ter essa valorização. Hoje em dia, nós vemos aqui no requerimento um acréscimo de pessoas aí que estão sendo contempladas com o incentivo. E, ao mesmo tempo, fala-se que, mas para aí, a gestão pública favorece A, B ou C, que era um número reduzido. Se o prefeito, ele aumenta um pouco a gratificação, ele é ruim. Ele está procurando atender os apadrinhados. Se ele não atende, é um número inferior de funcionários que são contemplados. Ressaltar aqui que o prefeito Valdeci está praticamente com 3 meses que assumiu o mandato. A gente querer jogar nas costas do prefeito agora uma situação que vem perdurando há anos e anos e há anos no município, é um pouco estranho. Quando nós vemos que o prefeito montou uma comissão, vereador Nelson, para fazer um estudo aonde tem a proposta de, em vez de pagar gratificações e incentivos, para que seja feito, então, um estudo, está sendo feito esse estudo para que esse recurso que é pago em incentivo passe a ser, então, pago como piso salarial, que vai dar realmente aí ao servidor público um valor maior nos seus vencimentos. Então, assim, o prefeito, ele tem feito estudo, ele tem trabalhado, ele tem buscado aí, como foi dito aqui, uma questão de eficiência. Agora, nós temos que entender que em 3 meses, muitas coisas aí já vinham acontecendo no passado, não foi resolvido. Tem essa comissão que está fazendo esse estudo. Eu quero acreditar, porque, além de tudo, eu estou exercendo a função aqui de vereador. Final desse mandato, só Deus sabe aí se a gente concorre a uma eleição, se ganha, se perde, mas o que eu tenho certeza, se eu estiver com vida, eu vou estar assumindo o meu concurso, retornando ao meu cargo. E gostaria de ter garantido o meu salário, ou incentivo, ou a melhora no meu piso, né? Então, assim, o requerimento, ele é muito salutar, ele é importante, porque é um papel nosso de fiscalizar, de ver de perto o que está acontecendo. Mas eu não poderia não deixar de falar aqui, porque pelo jeito que se dá, o prefeito, em 3 meses de gestão, está causando um caos no município, está acabando com tudo. E não é bem essa a verdade. Nós sabemos que o prefeito tem investido bastante, desde quando era vice, em estradas rurais. A Secretaria de Saúde está fazendo um trabalho magnífico, atendendo aí a nossa comunidade. Tem muitas conquistas que o prefeito tem feito. E uma delas, referente ao requerimento, é montar a comissão para ver se, então, acaba-se com as gratificações e incentivos e passa a valorizar no piso do servidor público. Muito obrigado, senhor presidente. Tenha todos uma boa noite. Continua a discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Fião.
Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Eu tenho dito que esse município, além de ser muito bom, ele é muito agasalhador, né? E boa noite, presidente, boa noite, vereadoras, boa noite a todos que estão presentes, quem está assistindo através do Facebook, né? E também na Rádio Patriarca, que está ouvindo. Aliás, eu quero mandar um abraço ao Carlão, lá de Suzana, que provavelmente ele deve estar assistindo, dizer que você mora no meu coração, em breve você vai estar aqui junto comigo numa nova caminhada. Meu presidente, pedi para discutir este requerimento, e o engraçado de tudo isso, que acredito eu que antes de acabar a sessão, depois que eu falar, vão ligar para o prefeito, ou amanhã de manhã alguém vai levar a notícia para ele, mas sem nenhum problema, eu acho que ele já foi vereador, ele sabe muito bem o que eu estou dizendo, e aqui é com maior tranquilidade o que eu vou dizer. E eu não posso concordar com tudo que está sendo feito. Em parte, a gente tem que parabenizar. Primeiro passo, essa comissão que está analisando para avaliar a questão de aumentar o salário mínimo dentro do município, a gente tem que parabenizar essa atitude do prefeito Valdeci. Eu acho que é isso mesmo, nós temos que valorizar quem mais carrega o piano dentro desse município, que é o funcionário público, que está aí diante das dificuldades dentro do perímetro urbano, na área rural, enfim. Então, essa atitude é louvável. Agora, eu também posso afirmar, e isso aconteceu numa reunião que eu tive presente com algumas assistentes sociais, lá no gabinete do prefeito, pedindo para que fosse regularizada a situação das 30 horas delas, que foi aprovado no Congresso Federal, que agora a assistente social, elas têm que 30 horas, e aí parece que esse concurso foi feito de forma errônea, colocou 40, sendo que a lei fala em 30. Tudo bem. Aí eu disse no momento, disse assim, vamos pagar uma gratificação para as assistentes sociais. E eu recebi e ouvi da assessoria jurídica do município dizendo, não, nós estamos pondo o pé no freio para que nós possamos melhorar o salário de todos os servidores públicos. Disse, muito bem. Diz parabéns por essa atitude. Só que o que você está me dizendo não condiz com a realidade. Ele diz por quê? E vocês têm que parar de dar gratificação todo santo dia de 30, 40, 50, 80%. E naquele momento eu digo, matei o procurador no ninho. E ele disse, não, eu falei, puxa aí o diário oficial do município, que você vai ver que deu 80% hoje. Aí não tem cabimento. Eu acho que o servidor tem que ganhar essas gratificações, tem, mas tem que ter limitação. Nós temos que ver também aquele que sofre lá na ponta e que muitas das vezes ele não ganha um salário digno. E aqui eu posso frisar 2 ou 3 exemplos. Por exemplo, os guardas noturnos. É serviço essencial. Aí me disseram que eles ganham o adicional noturno, mas só que o adicional noturno se considera em 200 horas mês. Aí me falaram que é 240 horas, mas não, CLT, é 200, não é 240, eles não ganham gratificação, e aí que me preocupa um pouco, já tem alguns guardas que ganham gratificação, aonde tem um posto de 3 guardas ganha gratificação, aonde tem um que sofre semana a semana, não tem folga e não ganha. Tudo bem que é serviço essencial, mas esses aí deveria ter uma gratificação. Até porque o município tem decreta ponto facultativo, tem um feriado e eles trabalham normalmente. Disse isso para a comissão. Eu vou para dentro desse assunto e eu vou exigir que também analise isso com muito carinho, porque eles estão sendo prejudicados, assim como eu vejo que os assistentes sociais estão sendo prejudicados. A questão da saúde. Eu fui hoje fazer um levantamento. A central de regulação do nosso município, por exemplo, que trabalha sábado, domingo, feriado, trabalha à noite, não recebe gratificação. Alguns recebem. Para aí. Esse pessoal trabalha nessas campanhas fim de semana e não tem. Por que que alguns dos cargos têm essas gratificações? Tem que ter, sim, tem que ter, mas tem que ter, ser igual para todos.
Eu não posso permitir uma coisa dessa, ajudar os amigos do rei e os outros que pagam o pato, aqueles que mais trabalham. E é assim. Na vida, infelizmente, é assim. Por isso que tem que passar esse país a limpo. Jesus está voltando para acabar com essa humanidade que está corrompida. E aí? E aí eu vou dizer, meu prefeito Valdeci, nós trabalhamos muito tempo juntos, já disse isso várias vezes, não estou dizendo que eu sou oposição, não, muito pelo contrário, sou do partido PSDB, nós estamos juntos, fomos eleitos juntos, mas nós temos que abrir o olho, nós não podemos deixar acontecer o que aconteceu lá no passado, um monte de gente te cercando e dizer que está tudo bem. E não está tudo bem. Abre o teu olho, meu prefeito Valdeci. Você que tem aí visões para o futuro, mas se você ficar rodeado de tanta gente aí falar que está tudo bem, a máquina está funcionando, você vai padecer. Quem vai ser o maior prejudicado é você que tem uma intenção grande lá para o futuro. E você sabe muito bem o que eu estou dizendo. A prefeitura não tem mais como falar com o prefeito de tanta gente. Ó, vou dizer uma coisa aqui, já que eu estou aproveitando, já estou falando, isso aí sirva até algo. Amanhã ele vai saber disso. Prefeito Valdeci, escuta o vereador, que é um humilde, sempre bobo, mas põe esse secretário tudo para a rua, vai para a rua, para sua secretaria, para de secretário todo dia, está na prefeitura, não tem como vereador falar, não tem como empresário falar, é um rolo danado aquela prefeitura. Uai, para aí, que negócio é esse? É importante... Todo secretário na prefeitura é, mas uma vez por semana ou uma vez por mês, ele já foi delegado as funções para resolver o problema da secretaria. E aqui eu tenho amigos secretários, amigos que vão lá em casa, sentam na porta lá de casa, tomando um cafezinho comigo. Isso eu estou dizendo com a minha amiga Márcia. Né? Então, para aí. Gente, precisa de passar essa situação a limpo. E quando eu penso assim, já tem 3 meses que o prefeito Valdeci está... 3 meses é suficiente para você pôr o sistema em ordem, até porque ele já estava comandando o sistema. Mas só que aquelas pessoas que estão rodeando nele, não estão deixando ele respirar. Ele precisa de respirar para ver o que de fato está acontecendo. E aqui eu estou pedindo. E eu não vou falar isso porque é uma brincadeira que eu fiz em casa, é muito chata. Mas se eu falar o que eu tenho vontade aqui, talvez eu possa até ser incriminado. Mas, infelizmente, a prefeitura não pode acontecer o que está acontecendo. E aí eu estou te pedindo, meu prefeito, parabenizar por essa iniciativa de melhorar o salário mínimo de todo funcionário, mas precisa de rever essa questão dessas gratificações. Para, já que nós vamos consertar o salário, mas então põe o pé no freio e fala assim, gente, eu estou começando agora, eu preciso de pôr a casa em ordem, eu vou tirar a gratificação de todo mundo. Nós vamos sofrer juntos 60 dias, 90 dias, todo mundo vai sofrer. Mas eu vou tirar as gratificações para mim ver o que eu posso fazer. Vou melhorar o salário e depois eu vou dar gratificações para aqueles que eu confio, aquelas que são as minhas lideranças na administração. Aí, sim, é direito dele. Eu acho que ele tem que fazer isso mesmo, porque é esses que vão defender o sistema governabilista dentro do município. Excelência, um minuto. Mas nós não podemos permitir de ficar ajudando o A, o B, o C, e aí a população vendo isso, porque hoje tem um portal da transparência, hoje não tem como fazer nada escondido, aí os outros funcionários lá na ponta não ganham, fica aborrecido. Então nós temos que trazer todos os funcionários para o nosso lado. E eu estou falando isso para o bem do prefeito Valdeci, e ele sabe que eu tenho um projeto audacioso e que eu não deveria estar falando isso, que eu poderia deixar ele enterrar nessa administração, mas muito pelo contrário, Cacilândia precisa, do jeito que ele está governando, nas estradas rurais, sendo ágil, mas muitas das vezes não está tendo possibilidade, porque está sendo sufocado pelas próprias bases dele, que é secretário de cargo de confiança. Vamos sim recuar com essa questão dessas gratificações, estaquear ou eliminar elas, analisar, pôr esse salário maior e no futuro dar essas gratificações aí para quem acha que deve ser feita, mas precisa de tomar uma iniciativa para ontem, porque nós não podemos ajudar alguns e deixar os outros, coitados, aí perecendo dentro do município. Muito obrigado, meu presidente, por hora. Continua a discussão. Não havendo mais discussão, vou colocar o requerimento em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contra, que se manifeste. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra para a secretária. Requerimento número 22 de 2022, autores Peter, Simon e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Castelândia, os vereadores que a subscrevem ao final assinam, requerem à mesa que, após ouvido o colém do plenário e observadas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado o expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira da Costa, prefeito municipal, requerendo que informe a essa casa o seguinte:
qual o valor gasto pelo município na construção de uma pista de pouso aeródromo localizado na Fazenda Nevada, especificando separadamente os valores gastos em materiais utilizados, maquinários e mão de obra, bem como metragem da mesma. Solicitamos ainda documentação referente ao pedido para efetuar a referida obra. Houve alguma contrapartida para efetuar tal obra? Se houve, quais foram? Justificativa, essa casa necessita das informações para que possamos sanar as dúvidas e assim informar aos cidadãos castelandenses quanto à clareza que o caso requer. Nesses termos, peço deferimento. Plenário Joaquim Paulino Borges, 26 de agosto de 2022. Passo a palavra para o presidente para colocar o requerimento em discussão e votação. Coloco o requerimento em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Peter Simon. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Boa noite a todos novamente. Falar para o Martiniano, 16 anos e 8 anos também. Tivemos problemas aí, parece que é de 8 em 8. Mas essa questão da pista de pouso, até na época que o nobre colega Martiniano era o secretário da pasta de desenvolvimento, foi feito um levantamento e passou por essa casa de leis, aprovado para ser construído um aeroporto, dois aeroportos, né? Um na Fazenda Soledade e um na Fazenda Água Limpa. Não foi construído em nenhuma das duas. E, para nossa surpresa, foi feito um na Fazenda Nevada. Acredito, né, que é de grande valia para a região ter uma pista de pouso. Fomos lá verificar uma pista de pouso melhor que muito asfalto aqui na cidade. E queremos saber se foi feito alguma documentação da prefeitura, no ANAC, se eu não me engano, tem que ter toda a documentação. Qual foi a contrapartida, ou se talvez não foi feita essa pista de pouso, assim como na época, ano passado, o companheiro Arthur solicitou, perguntando o que tinha sido feito ao redor do nosso córrego. E na época foi informado que não foi feito nada lá. Aqueles postes brotaram, né? Foi feito nada naquele córrego. Os postes simplesmente surgiram do nada e pronto. Então a gente quer saber se a pista de pouso foi feita do nada também. Estalar de dedos, a pista de pouso foi feita. Até porque a população que necessita, às vezes, de um caminhão de terra, de um maquinário para arrumar seu sítio, a sua fazendinha, é uma burocracia absurda. E o maquinário da prefeitura ali no almoxarifado, ultimamente, é de segunda a segunda. Só concede uma parte? Concedo. O senhor já tocou no assunto, já estou enfesando, já vou enfesar o resto. É o seguinte. Essa questão de terra em Castelândia foi muito bem lembrada. Nós já tentamos, de todas as formas, colocar uma lei para doar a terra aí para o povo construir. Eu acho que tem que fazer isso mesmo. Mas em Castelândia parece ter um cartel que não tem jeito. Tem uma lei no município que pode vender terra, que pode tirar a hora de máquina, mas não pode. Porque não tem como tirar para vender terra. Mas como é que tira a terra do município e vende no particular? Olha, eu vou falar uma verdade. Nós precisamos de entrar para nesse assunto, doem quem doer, porque é lamentável o que está acontecendo. O cidadão mais simples, o humilde, está precisando de um caminhão de terra, não tem jeito, tem que ter assistente social, tem que ter fulano, tem que ter Bertano, tem que pedir humilhar para ganhar um caminhão de terra e aí terceiriza lá para pagar um caminhão de 200, 300 reais. Ó, pelo amor de Deus, aonde nós vamos parar com esse município? E o meu prefeito Valdeci, ele sabe muito bem disso, que ele sempre defendeu. Nós vamos levantar essa matéria e levar para ele para tomar atitude para cumprir a lei municipal que tem dentro do nosso município. Muito obrigado pela oportunidade. Então, é isso que a gente quer saber, meu nobre. É saber de que maneira que a gente vai ajudar a população mesmo que necessita e vamos ter que arrumar o nosso almoxarifado. Não sabe o que é gasto, combustível lá, leva o latão, volta, é feito hora de máquina, está complicado, tá? Como se diz, aquele velho ditado, banana comendo macaco. Castelândia, ultimamente, alguns setores, não dizendo que todos. Tem secretários excelentes, funcionários exercendo sua função com maestria. Mas tem que lembrar que a prefeitura não é casa da mãe Joana, não. Tem que ser as coisas feitas da maneira correta, até porque dinheiro público é algo sério. Sabemos que está sendo gasto aí, acho que há 3 meses atrás era 70, 80 mil. Hoje é 150, 170, 180 mil de caminhão, aluguel de caminhão.
algumas outras coisas. Pensa numa cidade que tem árvore para podar. É Cacilândia. É 100, 120 mil por mês pago para podar árvore e grama. É uma cidade, acredito que a gente ganha de Maringá. Então, temos que ver essa questão. Essa pista de pouso, ela surgiu ou ela foi feita com maquinário da prefeitura? Se foi feito contrato, de que maneira que foi? Porque a população que mesmo realmente necessita do maquinário tem uma burocracia muito grande. É igual o Nobre Fião falou. Ele falou o quê? A população precisa de um caminhão de terra para tampar uma fossa, alguma coisa, é uma burocracia. Agora, para arrumar maquinário, não que os grandes fazendeiros não precisam, mas tem que seguir a mesma linha daquele mais necessitado, que precisa de um caminhão de terra ou que seja uma hora de máquina, vai lá, paga sua guia, faz tudo certinho. Agora, para o grande, tem que ser direitos iguais. Então, queremos do executivo essa resposta. O que foi gasto para fazer aquela pista de pouso na Fazenda Nevada? Houve alguma contrapartida? Porque se a prefeitura ganhou 2.400 caminhões de terra e fez uma pista de pouso daquela, era melhor ter comprado os caminhões de terra, de cascalho. Saía muito mais barato. Quantas horas que foi gasto de máquina lá? E o combustível? A gente quer saber isso. O dinheiro público tem que ser gasto da maneira correta. Tudo na vida tem que ter documento. Parece que aqui em Cacilândia ninguém sabe disso. Quer fazer as coisas, documenta. Faz tudo certinho. Porque esse dinheiro que às vezes é gasto mal lá, falta ali na merenda das crianças na escola, falta na saúde. Tem pessoa esperando 4, 5 anos de cirurgia. Por quê? Porque o dinheiro não é investido direito. Então é isso que a gente quer saber. O que foi feito lá? E se não foi feito, dizer pra gente quem fez, então. Obrigado. Continua a discussão. Pela ordem, excelência. Com a palavra, o vereador Luiz Fernando. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Mais uma vez, boa noite. Vou me utilizar novamente do jargão do meu nobre colega Fião. Você vai pegar, hein? Ih, município bom, né? Cacilândia é complicado. Mas, de mais nada, eu vou parabenizar meu colega Peter pela iniciativa do requerimento. Estive com ele na Fazenda Nevada e o que foi dito aqui não é mentira. A qualidade da pista do aeroporto da Augusto, da pista de pouso, né? No aeroporto, não foi homologado pela ANAC, né, nosso colega Zé Martiniano. E o que mais nos assusta e o que mais nos deixou intrigados no dia que fomos em loco, no local, para verificar a questão da pista, é que ao chegarmos no local, assim que visualizaram que o carro era da Câmara, o capataz da fazenda saiu correndo, foi lá dentro, já veio com o contratinho na mão, a gente nem perguntou. Ninguém questionou para ele. Ele falou, não, tá aqui, ó. Mostrou para nós um papelzinho e eu tive a oportunidade de ler o papel. O papel rezava o seguinte, a Nevada, ou o proprietário, eu não me lembro agora, mas a contrapartida eu lembro certinho. Era um transporte de 2.000, o município podia retirar na cascalheira da fazenda 2.400 caminhões de cascalho. E a contrapartida era que o município deveria transportar para a fazenda 800 caminhões. Em nenhum momento está escrito no papel lá utilização de rolo, outro tipo de máquina, e que eu saiba, caminhão carregando cascalho não faz pista. E ele nos disse lá em loco que foi a maquinária da prefeitura quem fez a pista. Não teve problema nenhum em falar. Ele achou que estava tudo certo, mostrou o papelzinho. Nós tomamos nossas medidas e viemos embora. Como o vereador Peter Simon disse aqui, Cacilândia está. O município está muito bom. Alguns contratos que será objeto de requerimento na próxima sessão, o acréscimo, o valor das coisas estão exorbitantes. Qual que é a função do vereador? A função do vereador é fiscalizar, é representar o povo. E nós estamos fazendo isso nesse exato momento. Então, vereador, corroboro com o seu requerimento.
Vamos aguardar a resposta do município e espero, sinceramente, que o município tenha documentação. Se houve nota, pagou hora, utilizou a máquina de maneira legal, beleza. Nós estamos falando, ninguém aqui é contra o aeroporto, a pista de pouso. A pista de pouso é algo necessário para a região. O que nós temos que fazer é fiscalizar o município, a utilização de dinheiro público. Então, eu espero de coração que o requerimento tenha resposta positiva e que essa resposta seja boa para todos nós. É isso? São essas minhas palavras. Continua a discussão. Não havendo mais discussão, vou colocar o requerimento em votação. Eu tinha pedido aqui pela ordem. Com a palavra, o vereador Arthur Barbosa. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Mais uma vez, boa noite a todos. Parabenizar aqui o vereador Peter, né, pelo o requerimento, e quero ser breve. Este requerimento da Vossa Excelência, ele é muito importante. Quando nós vemos aí uma situação que ela preocupa em si, né, acho que não só nós vereadores, até o próprio prefeito e o secretário também, porque, infelizmente, é um departamento grande, que tem um consumo, né, de combustível elevado e o controle é muito precário. Isso é coisas antiguíssimas. E eu espero, com a apresentação do vosso requerimento, que o prefeito estude aí, em caráter de urgência, né, fazer ali no almoxerifado do maquinário, né, começando por ali e estendendo a todas as secretarias, o controle interno. Por que essa situação? Eu tenho uma propriedade no município de Rio Verde, Goiás, e necessitei ali de uso do maquinário ali do município ali no meu terreno. Você tem que ir lá pagar a taxa, fica o fiscal ali na frente, ali na gabine ali, anotando a placa, o nome do motorista, o horário, o KM que esse veículo saiu para realizar o serviço, e quando retorna, ele pega também ali os dados. Isso é importante. Para que não paira essas dúvidas, para que não paira os comentários que surgem que em finais de semana o maquinário do município está prestando serviço particular e tal, tem esses questionamentos. Então, parabenizar pelo vosso requerimento, né? E consegue uma parte? Não, para o colega tem uma parte. Obrigado. Tem até essa questão dos maquinários, né, na Rádio Peão da Vida, que a prefeitura está fazendo o serviço mais barato que o particular, e esse dinheiro parece que a prefeitura não está vendo também. Então, é algo para a gente verificar. Obrigado. Eu acredito que com esse requerimento vai reforçar ainda mais o prefeito, né, a estar cobrando aí mais de perto aí a sua equipe. Porque, assim, o nobre colega vereador Fião, ele fez aqui um comentário aqui sobre a questão, né, de atender, né, as famílias carentes, o pequeno construtor, uma outra situação que você não consegue atender, né, essas pessoas. O Fião usou uma palavra aqui de, né, um suposto cartel, né? Mas nós sabemos, assim, que o município precisa dar uma atenção a essas pessoas aí que têm a necessidade, né, de terra, de limpar o terreno, de uma infraestrutura e que têm certas dificuldades.
Para isso existe o serviço de assistência social no município, para fazer essa avaliação, saber se a pessoa se enquadra ou não para poder, então, receber esses benefícios. Parabenizá-lo pelo requerimento e, com certeza, vai nortear muito aí para que o município cresça na questão aí de um atendimento de qualidade à nossa comunidade. Continua a discussão. Não havendo mais discussão, vou colocar o requerimento em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contra, que se manifeste. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra para a secretária. Requerimento número 23, de 2022, autores Peter Simon e outros. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Castelândia, Mato Grosso do Sul. Os vereadores que subscrevem, afinal, assim não requerem à mesa que, após ouvido o colém do plenário e observadas as demais formalidades regimentais de estilo, seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor Valdeci Pereira Costa, prefeito municipal, requerendo que informe a essa casa o seguinte: qual o valor gasto pelo município em ações de publicidade de janeiro de 2021 até a presente data, especificando separadamente os valores gastos por serviços prestados, bem como cópia do contrato firmado com a empresa prestadora de serviço. O contrato com a atual empresa está em vigência desde que ano? Durante esse tempo houve prorrogação? Cópias das notas fiscais dos serviços prestados pela empresa desde o início do contrato. Quais empresas são contratadas pela prestadora de serviço? Quais são os valores de cada contrato com as respectivas notas fiscais de cada empresa? Justificativa, essa casa necessita das informações para que possamos sanar as dúvidas e assim informar os cidadãos castelandenses quanto à clareza que o caso requer. Nesse termo, peço deferimento, o plenário Joaquim Paulino Borges, 26 de agosto de 2022. Passo a palavra para o presidente para colocar o requerimento em discussão e votação. Coloco o requerimento em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, o vereador Peter Simon. Vossa Excelência dispõe de 8 minutos. Boa noite a todos. Mais uma vez aqui, né? Ficamos uns 60, 90 dias parados. Então vamos voltar a fazer aquilo que a gente foi eleito: fiscalizar o executivo, para que o dinheiro público seja gasto da maneira correta. E dentro de requerimentos já conseguimos sanar vários problemas do nosso município. Esse requerimento vem para a gente saber. Porque ano passado, início desse ano, eu pesquisei no nosso portal da transparência e as coisas lá, parece que algumas coisas não batem. Eu fui buscar o contrato e um contrato, se eu não me engano, já foi prorrogado há mais de 5 anos. Eu posso estar errado, mas acredito que o prazo máximo de prorrogação são 5 anos, eu acho. Estamos solicitando essas questões para sanar isso. Até pela questão do nosso município, como você sempre diz, né? Ô, município bom, município que está 100% bom. Nós temos que mostrar, assim, as coisas boas que estão sendo feitas, a reforma da rodoviária, asfalto para todo lado, poda de árvore nem se fala, e tem outras coisas. O que mais que está sendo feito no município de construções? Tem feito mais, né? Não é só a rodoviária. A Elza Vendrama vai ser reformada. Adriele, que há 14 anos está lá, mas a gente está batendo em cima para terminar. E a nossa imprensa, né? Essa imprensa imparcial que temos em Castelândia, que só mostra as coisas boas. Castelândia agora é cidade de primeiro mundo. É interessante como as coisas mudam em 90 dias, em uma semana. O nosso saudoso prefeito de Arbone vinha fazendo excelente trabalho. Essas obras são da época do nosso prefeito de Arbone. Valdeci vem continuando fazendo esse trabalho muito bom. Mas a nossa imprensa em 90 dias é excepcional. É interessante como a maioria da nossa imprensa é imparcial. É uma imprensa que mostra a verdade de Castelândia. É muito bom ver isso. Então, por isso que nós viemos solicitar esse requerimento, para saber como que as nossas mídias são contratadas, como são feitos os contratos, como é pago, que é feito, porque são gastos, se eu não me engano, quase 500 mil, 300 mil por ano na prefeitura, aqui na Câmara mesmo é 17 mil, então
A gente quer saber como que é feito. Como que é feito esse trabalho, se esse trabalho está chegando para a nossa população, se a verdade do que tudo acontece em nosso município chega à população, com essa maior imprensa nossa, a maioria da nossa imprensa imparcial que temos no município. É muito bom ver isso, é gratificante saber que a informação real do nosso município chega à casa de todo mundo. Em 90 dias mudou muita coisa, mudou muito. E eu tinha as divergências com o Jair, mas vou falar, que saudade do nosso saudoso Jair Boni. É uma satisfação poder trabalhar do lado de alguém que sabia ser gestor. Falar não na hora que tinha que falar não e falar sim na hora que tinha que falar sim. E a imprensa naquela época mostrava o que realmente acontecia no município, que era bom, que era ruim. Hoje, nosso município está excepcional. É gratificante. Vocês podem ver no meu rosto o tanto que eu estou feliz do que vem acontecendo no nosso município. É uma felicidade que transborda para todo mundo. Então, esse requerimento é para sanar diversas dúvidas relacionado ao que vem acontecendo na nossa imprensa imparcial que temos em nosso município. Obrigado. Vereador Peter Simon, me concede uma parte. Concedo. É coisa rápida. Mas uma das coisas que eu penso em relação até essa questão, né, dos 40 milhões em relação a gente ter que pegar esse dinheiro, um dos nossos maiores problemas em relação à rede de esgoto era as imprensas, né, que noticiavam até com copos de água, o esgoto sendo jogado nos rios e mostravam vídeos e parece que isso acabou, né? Então, acho que se a gente não tem mais problema na rede de esgoto, então a gente não precisava nem pegar esse financiamento, porque parece que agora está tudo bem na cidade, né? Então, assim, realmente é muito triste porque a gente não sabe o que aconteceu, porque era noite e dia, 3, 4, 5 vezes por dia, matérias e matérias sendo publicadas com todos os problemas que a gente tinha, tanto na rede de esgoto quanto no resto da cidade, com charges sendo criadas, com coisas sendo colocadas e inflamando a população, e, de repente, essas coisas sumiram num passar de mágica. Não sabemos o que aconteceu, mas talvez o requerimento explique isso, né? Obrigada pela parte. Eu acredito que foi resolvido. As casas que jogavam esgoto direto nos córregos, eu acredito que todos os problemas, como diz o nobre Fião, e município bom, e município que as coisas acontecem do dia para a noite. Então, é isso que a gente quer saber. O que é gasto? As empresas que são contratadas, que prestam esse serviço com excelência e trazem a verdade para os nossos munícipes nesses últimos 90 dias. Só notícia boa. A gente tem que falar de coisa boa, sim. É reforma da rodoviária, é a escola Adriele que estamos brigando lá, é a reconstrução, o aumento ali da escola na Isanópolis, é asfalto para todo lado, graças a Deus tem asfalto para todo mundo. Acredito que a água deve estar chegando para todo mundo também, e está cobrando a água de todo mundo, está tudo certo. É isso que a gente quer saber aqui nesse requerimento. Obrigado. Continua a discussão. Não havendo mais discussão, vou colocar o requerimento em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contra, que se manifeste. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra para a secretária. Não há mais matérias para o grande expediente. Passo a palavra para o presidente. Não havendo mais matéria para o grande expediente, encerro o grande expediente. Passo a palavra para a secretária para fazer a chamada e dar início à leitura da ordem do dia. Vereador Arthur Barbosa de Souza Filho. Presente. Vereadora Fernanda Messias de Souza. Presente. Vereador Fião. Presente. Vereador José Martiniano de Moura. Presente. Vereador Leandro Rosa de Souza. Presente. Vereador Luiz Fernando. Presente. Vereador Nelson Gomes. Presente. Vereador Oba Oba. Presente. Vereador Peter Saiba. Presente. Vereadora Sumara Ferreira Léo. Presente. Vereador Zé Divino. Presente. Não há matérias para o grande expediente. Para a ordem do dia, passo a palavra para o presidente. Não havendo matéria para a ordem do dia, encerro a ordem do dia. Passamos para a palavra livre. Primeiro orador, vereador Fião. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, bom dia, boa noite. Eu vou falar e vou pedir licença, vou ter que retirar, vou levar uma marmitex para o meu filho que está trabalhando agora. Mas antes disso, eu preciso de dizer, parabenizar a Igreja Batista Unida, a qual eu faço parte, do nosso pastor presidente, pastor Fabiano, que lá no nosso congresso unificado, quando foi cantar um hino nacional,
cantou o hino, as duas estrofes, né? Porque normalmente só canta a primeira. Aí eu criei essa lei dentro do município. E se cantar só o primeiro verso, eu vou lá e falo, opa, tem um segundo verso do hino. Parabenizar a nossa igreja por essa atitude. E que fica bem claro a todos de Cacilândia, se eu tiver num evento, se cantar só o primeiro verso do hino, eu vou fazer voltar e cantar o segundo. Porque é uma lei do vereador Fião, eu exijo que ela seja cumprida. Então, a iniciativa da minha igreja está de parabéns. Eu quero falar em várias coisas, 200 minutos é pouco. Mas eu quero dizer, meu presidente, que nós estamos observando, nós votamos uma lei dando o direito de cobrar as nossas águas que estão atrasadas judicialmente. Parabenizar a todos os vereadores que aprovaram, o prefeito Valdeci por essa iniciativa de encaminhar, acho que nós temos que cobrar água. Agora, eu preciso de entender e ver uma grande possibilidade. Nós sabemos que tem casas que devem mais de 10 anos. Se não me falha a memória, foi dito aqui que a cobrança é 5. Como nós vamos fazer para cobrar após esses 5 anos? Então, o que eu acho que deveria fazer? Eu acho que o prefeito Valdeci deveria, eu sou totalmente contra, eu disse que eu não voto mais refins de jeito nenhum, mas eu acho, como é uma situação ímpar, eu acho que o prefeito Valdeci deveria mandar encaminhar um projeto para cá, não sei se tem possibilidade de prorrogar esse prazo do refins até dezembro. Aumentar o prazo de 36 meses para 60 meses a essas pessoas que devem acima de R$3.000. Porque nós sabemos que muita gente são carentes, não vai dar conta de pagar, não foi cortada essa água lá atrás, conforme manda o figurino ou manda a lei. E agora essas pessoas estão aí, um caos danado, a gente recebe ligação, não tem como nos ajudar, porque se nós for ajudar todo mundo, nós vamos ter que fazer, buscar uma carreta de dinheiro para pagar a água dentro do município. Então eu vejo que nós teríamos que aumentar esses prazos para 60 meses, né? E aumentar esses refins para mais até dezembro, para essas pessoas terem essa oportunidade de negociar seu débito dentro do município de Cacilândia. A partir daí, que faz cumprir a lei, cortar, né, e faz com que as pessoas possam pagar, e as pessoas possam entender também que é necessário pagar, porque a luz todo mundo paga, mas a água a maioria não quer pagar. Então, eu acho que nós temos que ser coerente nisso daí. Disse a uma amiga minha, muita amiga, ela disse, olha, filho, eu estou devendo aí R$8.000 de água. Eu disse para ela assim, mas como você deve 8 mil? Eu não sei, tá, eu sempre deixava para o mês seguinte. Falei, mas a luz você tem pago em dia, não tem? Tem, então. Por que você não fez isso? Então, muitas das vezes, foi por culpa do próprio município e assim as pessoas foram deixando passar o tempo, achando que nada ia acontecer, mas a lei é clara. Está aí, vai cobrar, vai cortar e eu espero que essa possibilidade o prefeito Valdeci possa entender e acatar esse pedido do vereador Fião, que é o pedido da população que está em déficit com o município. E para eu finalizar, meu presidente, eu fui adiando uma visita na banda a qual eu sou o padrinho. Eu acho que eu sou o pai, na verdade, né? Desde 2009. Eu fui adiando, mas hoje chegou o grande dia de quebrar o gelo. Eu tive uma grande oportunidade de estar junto com o nosso maestro, o Cláudio, conversando de vários aspectos. Disse para ele que eu sou o tio do Silvonei, que fez um trabalho incomparável, fez a nossa banda entrar na história do município e do estado do Brasil. A música da viola também, era violão, passou para viola. Disse que o legado do Ney, o meu sobrinho, ficou marcado, ninguém vai tirar isso. E disse para o Ney também, que tem essa liberdade, é um dos sobrinhos que mais está comigo, disse, olha, passou, já acabou, agora nós estamos nova era. O Cláudio me relatou e eu perguntei várias coisas. Eu perguntei da merenda, do café da manhã, do café da tarde, que fui eu que pedi para o prefeito Jair, o saudoso prefeito, implantar. Está dando esse café. Perguntei para ele do Bolsa Música, está pagando rigorosamente. Perguntei dos instrumentos. Ele disse, o prefeito Valdeci me atendeu, comprou aí umas palhetas, uns boquetes, enfim. Está equipando questão instrumental. Um minuto, Celeste. Disse para ele, meu presidente, questão de uniforme. E aí veio a grata surpresa para mim. Ele disse, olha, eu estou tendo uma dificuldade, porque, infelizmente, nós não temos, o prefeito não vai poder comprar um uniforme, mas nós precisamos ir com R$1.500, nós vamos fazer um reparo no uniforme para nós cantar fora. E eu vou relatar o que os alunos da banda me relatou, sempre me relata no meu celular particular.
Eles disseram, olha, Fião, você que é o pai da banda, o padrinho da banda, sempre nós estamos ensaiando, mas nós não temos oportunidade de viajar e apresentar em outro município. Tem agora uma apresentação, se não me falha, em Inocência, não sei a cidade aqui, dizer para o nosso prefeito, vamos levar nossas crianças, nossos adolescentes, a nossa banda para tocar, está preparado, o maestro me garantiu que está pronta e preparada para tocar em todo o setor de Castelândia, em todo o estado de Mato Grosso do Sul e do Brasil. Então, dizer ao meu prefeito, vamos recuperar esse uniforme e dar a contento para que esses alunos nossos possam representar o município de Castelândia em outro município. Muito obrigado, meu presidente, e dizer que tem mais de 322 alunos matriculados na banda, música da viola e música de canto. Parabéns ao nosso maestro, parabéns a Carol, parabéns a todo mundo, espero amanhã ser atendido pela secretária Carol dentro do município de Castelândia. Muito obrigado, Fião, vereador Fião, pelas palavras de Vossa Excelência. Próximo orador, o vereador Oba Oba. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite a todos, senhor presidente, nobres colegas vereadores e vereadoras, pessoal que nos acompanha pelo YouTube do Rádio Patriarca, pessoal que está nos acompanhando aqui no plenário, o Zildo, filho do Zé Divino, como é o nome daquele senhor ali que está ali de óculos? Luiz Antônio, a todos. Obrigado, vereador Simara. Meu boa noite. Eu quero ser breve nas minhas palavras, para agradecer novamente a Secretaria de Esporte, Clóvis Carolés, prefeito Valdeci, por ter dado continuidade no trabalho do Jair Boni na questão da corrida que a gente tivemos em Chapadão do Céu, onde tivemos vários pódios na 31ª corrida realizada naquele município. E Castelândia, graças a Deus, teve a oportunidade de ser tanto subido no pódio na categoria dos 5 e na categoria dos 10. E quero dizer também, estava até falando com o vereador Luiz Fernando, eu não tenho certeza, posso estar equivocado, sobre a questão do projeto Bolsa Atleta. É um projeto que nós votamos, foi uma indicação minha de autoria, todos vocês assinaram, fez o projeto, está sendo bem elaborado. O problema que eu quero verificar na questão de pontuação. Se a pontuação dos 5, primeiro geral, com da faixa etária, quero ver se o quinto geral que pontua, se o cara ficar na faixa etária do primeiro, se é mais, porque eu não acho justo. Porque se o cara conseguiu ficar entre os 5 primeiros ou 6, não sei de que forma, tem que verificar, por isso que eu estou querendo verificar, porque tem alguns atletas que falam, eu vou ficar na faixa etária, porque se eu ficar em quinto, é vantajoso para mim ficar na faixa etária. Eu acho que a bolsa é um valor mínimo, mas tem ajudado bastante. Eu acho que se o atleta ficou entre os 5 primeiros geral, a pontuação tem que ser mais do que a faixa etária. Então, tem que pontuar nas duas. Mas o critério, no meu modo de pensar, posso estar equivocado, pedi até ao Luiz Fernando para a gente ver esse projeto, para ver se possa fazer ou se não, se é da mesma forma um projeto igual a gente vê a Bolsa Estadual, Federal, se é desse jeito mesmo. Se for, não pode ser feito nada. Agora, se puder alterar, a gente vai fazer essa alteração, se puder. Então, é esse o meu posicionamento, que a gente vê alguns atletas, nossa, na faixa etária por idade é melhor, porque se eu ficar em quinto, não é vantajoso, Sumário, eu vou ficar em primeiro da faixa etária. Uai, eu acho que os 5 primeiros tem que pontuar mais, eu estou dizendo a questão do quinto, tem que pontuar mais do que o primeiro na faixa etária por idade. É o meu pensamento. Então, estou parabenizando o projeto, não estou criticando que está sendo ruim, é só questão de pontuação, é a minha preocupação. Acho que quem chegou os 5 primeiros tem que pontuar mais do que os 5 primeiros na categoria. É só esse posicionamento que eu tenho a dizer. E pedir a presença de todos vocês, nobres colegas, vereadores, vereadoras, na corrida de 7 de setembro, que vai ser realizada na quarta-feira, na parte da manhã. É uma corrida que está sendo promovida pela Secretaria de Esporte, juntamente com o prefeito atendeu esse pedido nosso, que vai dar a oportunidade de estar levando o castelandense masculino e feminino bem mais colocado. Tem uma parceria, lógico, tem o vereador Peter Samuel que está ajudando, tem eu, tem o prefeito Valdeci,
Tem o Fabiano, psiquiatra. Tem, se não me engano, o Donizete Cadete. Tem a Ótica Narate. E se eu esqueci alguém, peço desculpa, porque é muita coisa, mas a gente vai estar reforçando na Rádio Patriarca. Até eu peço ajuda sua, Pronprona, se eu esqueci algum nome que possa ser lembrado de novo desses parceiros. Então, venham prestigiar no dia 7 de setembro, às 8 horas, Brasília, esse grande evento que vai ser realizado no nosso município. 15 km não é fácil, mas a gente vamos tentar fazer uma boa prova. Não só eu, mas os mais castelandenses, o pessoal que vai vir prestigiar, correr, assistir, a gente vai fazer o melhor. Muito obrigado, presidente. Parabéns, vereador Oboúba, pelas palavras e considerações de vossa excelência. Próximo orador, o vereador Luiz Fernando. Vossa excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, espero que seja suficiente 5 minutos, porque são alguns assuntos hoje. Inicialmente, quero parabenizar meu colega Oboba pela primeira colocação que foi conseguida na etapa que ele acabou de falar aqui na tribuna, em Chapadão, Céu, se não me engano. Quero parabenizar tanto o BIM, que é o Kleber Henrique Marques, quanto o Léo Castro pela participação no Rodeio Internacional de Barretos. Representou muito bem Castelândia, principalmente o BIM, em especial, que conseguiu aí... Tá soltando foguete. Parece que o povo não está ligando para a lei que foi aprovada aqui, não. Que, voltando à minha linha de raciocínio aqui, especialmente ao BIM, que conseguiu a segunda colocação no Rodeio Internacional de Barretos. Parabéns, a gente sabe do esforço dele, a vereadora Sumara o apoia ele há já algum tempo. Quero agradecer o prefeito, por conta que ano passado eu fiz uma indicação que fosse concedida aos servidores públicos municipais, ativos e inativos, mais 5% de margem em caso de empréstimo ou consignado. O nosso saudoso prefeito Jair entendia diferente, ele achava que isso poderia endividar a população, mas eu acredito que é um livre-arbítrio de querer, cada um pega o dinheiro ou faz o empréstimo se quiser. E o Valdeci, o atual prefeito, nosso prefeito Valdeci, entendeu que a indicação, acho que nem foi por conta da indicação, mas eu fiz a indicação no passado, entendeu que a população não, os servidores municipais podem escolher fazer ou não o empréstimo. E deu esse aumento da margem de 5%. Agora, acabei de agradecer, agora eu vou ter que fazer uma crítica. É um pouco complicado. Essa semana eu fiz uma ligação para o setor de habitação e fui atendido. Todos sabem que o loteamento 3 de agosto, ele houve uma briga gigante para que a escolha fosse pública, que fosse sorteio, foi sorteado em praça pública e houve 80 contemplados e 80 suplentes. O prazo inicial da lei, que foi mal feita pela gestão anterior desta casa e até quando desceu da administração do executivo, ela concedia 4 meses e, por conta de algumas peculiaridades, foi concedido um prazo, estendeu-se o prazo por mais 3 meses ou 2 meses, eu não me lembro agora. Tá? Ou seja, quem recebeu o terreno teria 7 meses para construir, os 4 e mais 3 da prorrogação. Houve ajuda dos R$ 2.000, entre outras coisas que foram concedidas pelo município. Acontece que, na ligação, eu resolvi perguntar o que foi feito daqueles que não construíram. Que eu sei, porque eu fazia parte da comissão, não como vereador, eu fazia parte como advogado, eu representava a OAB. Eu fazia parte da comissão na doação dos lotes. E aí, a pessoa, que eu não vou falar o nome, ela me informou que 5 pessoas não construíram. E que o nosso prefeito os convocou para uma reunião de portas fechadas e, por mera liberalidade e ato discricionário, concedeu aos mesmos mais 4 meses. Ou seja, esses vão ter 11 meses para construir a casa.
sendo que tem gente que está lá esperando, está na lista de suplência lá. Eu não sou contra as pessoas que receberam esses 4 meses. Só que eu conheço gente que construiu casa lá que pegou dinheiro com a agiota, que fez empréstimo no banco. Por quê? Porque tinha 4 meses, tinha que correr, tinha que ser rápido. E agora é concedido esse prazo para 5 pessoas. Eu não sou contra as 5 pessoas. Eu acho que não é ruim. Porém, existem outras 5 pessoas que estão esperando. Essas sim, se convocadas, deveriam ter 7 meses para construir. Os 4 da lei e os 3 da prorrogação. Então, prefeito, é uma crítica. Fui informado e espero que esse problema seja sanado. Eu acho que nós temos que notificar quem não construiu, recolher o lote e doar para aqueles que estão esperando. Acho que assim a gente vai ser mais justo dentro do município. 1 minuto, excelência. Será suficiente, excelência. E, por fim, quero falar do que o nobre colega Fião falou aqui agora sobre a água. Eu fiz uma indicação hoje que é de minha autoria, porém a ideia é do meu nobre colega Nelson Gomes. A gente estava conversando ali fora com uma contribuinte que veio aqui e deve R$16 mil de água. Ela não paga água desde 2014 e ela recebe um salário mínimo e tem uma penca de filho. Como que ela vai pagar um parcelamento de R$ 452 por mês se ela não pagava água de 70? Ela chegou com o parcelamento aqui, apavorada. Vai cortar minha água, doutor. O que que eu faço? Eu acho que tem que fazer um levantamento no município, daqueles que devem muito, fazer um cruzamento com a questão social para saber se realmente a pessoa apresentar condições de miserabilidade e hipossuficiência, que a prefeitura institui a possibilidade de conceder um desconto grande ou até mesmo anistia para aqueles que não apresentam condições de pagar. Porque a culpa também é do município que não cobrou a água quando atrasou lá atrás. Por que que agora vai cobrar e vai cortar? Eu acho que a cobrança judicial tem que ser feita. Estou encerrando, excelência. Que a cobrança judicial tem que ser feita. Agora, o corte de débito de 10 anos atrás, por culpa do município que não cortou antes, eu acho que isso aí tem que ser revisto. Só isso, excelência. Tenha uma boa noite e uma boa semana a todos. Muito obrigado, vereador Luiz Fernando, pelas considerações de vossa excelência. Próximo orador, vereador Arthur Barbosa. Vossa excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, na palavra livre, eu quero aqui estar reforçando aí o trabalho que vem sendo realizado pela Prefeitura Municipal no que tange as estradas rurais. A Vossa Excelência tem acompanhado de perto esse trabalho que tem sido realizado. E eu não poderia não falar aqui neste momento que quando encontramos aí fazendeiros, né, naquela região ali, tem parabenizado o trabalho realizado ali nas estradas, na região da Celestrina e Pato Branco, aquela região que a Vossa Excelência conhece bem ali. Então, parabenizar ao prefeito, às pessoas que estão trabalhando ali nas estradas rurais. Isso é importante, porque quando nós olhamos e vemos a importância do agronegócio para o nosso país, se é bom para o nosso país, imagina para o nosso município, né, nobre colega vereador Pedro? É importante a gente melhorar a infraestrutura ali na zona rural. Também quero aqui parabenizar o secretário de Saúde, Zé Lourenço, pela campanha, né, que teve aí uma participação também do Lions Club, que foi a visão total, né, com 1.720 inscrições, né, para consulta de oftalmologia. Isso é importante, você trazer a saúde mais perto da população. Então, é importante ver o trabalho ali do secretário de saúde e de toda a sua equipe. Quero aqui fazer um agradecimento também ao pessoal do Lions, que deu a sua contribuição para o sucesso, né, dessa campanha aí, da visão total. Também parabenizar o secretário de saúde, porque ele teve
a importância ali de fazer, né, o convênio junto ao governo do estado no programa Opera MS, e foi também realizado aqui na Santa Casa Municipal a consulta e cirurgias vasculares. Isso é muito importante, né? Nós sabemos aí quanto que as pessoas que têm os problemas vasculares aí sofrem, né? E essa oportunidade à nossa comunidade foi muito importante. Quero dizer que o prefeito municipal, ele tem uma missão muito grande, que é mexer no saneamento básico no nosso município. Sabemos que houve, por parte da imprensa, né, você mais direto aqui, o nobre colega da imprensa, o Corino, na época ele postou um vídeo que teve uma repercussão muito grande sobre essa questão do córrego aqui do Cedro, com esgoto, e isso fez com que o MP fosse para cima, cobrasse providências, né, do município nessa situação. Agora estamos aí, o município tem essa missão árdua, né, grande aí de melhorar essa situação. E lembrando aqui que gestões anteriores, né, não fizeram o papel que deveria ser feito. Um dia a cobrança chega, né, e Cacilândia nós temos uma grata satisfação de termos aqui no município o aquífero Guarani, né. É importantíssimo ver aí a preservação do nosso solo, do meio ambiente, de estar reflorestando aí a margem, né, dos córregos, dos rios, né, preservando. Então, eu quero parabenizar o prefeito que ele está se empenhando nessa situação, né, a secretária de Turismo, Cultura, Meio Ambiente e a Carol Less, que tem essa missão de poder melhorar a qualidade de vida aqui no nosso município, a nossa comunidade. E para encerrar, eu quero desejar a todos, né, uma boa semana, né, que todos aí desfrutem, né, da graça e da misericórdia de Deus, que todos nós estamos precisando muito. Muito obrigado, senhor presidente, tenha todos aí uma boa noite. Muito obrigado, vereador Arthur Barbosa, pelas palavras e considerações de vossa excelência. Próximo orador, a vereadora Fernanda Messias. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite a todos aqui presentes, senhor presidente, nobres colegas, vereadores, vereadora Sumara. Boa noite a todos também aqui do auditório, a todos que nos assistem e nos ouvem através das redes sociais. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, né, por mais essa oportunidade, Deus que nos dá saúde para correr atrás dos nossos objetivos, né, e lutar sempre para o melhor da nossa cidade, o melhor da nossa população. Eu quero iniciar falando que esses dias eu, mais alguns vereadores, nós fomos até Campo Grande, juntamente também com o prefeito Valdeci, nós fomos até o gabinete, né, do secretário Eduardo Rocha, onde nós fizemos algumas solicitações, e uma delas foi solicitando, né, agentes penitenciários aqui para o nosso presídio, né, pois sabemos aí a necessidade, pois tem policiais militares que estão trabalhando lá no presídio, diminuindo aí a segurança da nossa população. Então, esperamos aí que sejamos atendidos, né, que eles possam conseguir estar disponibilizando aí agentes penitenciários aqui para o nosso município, e está liberando aí os nossos policiais militares para as ruas, aumentando a segurança aí da nossa população. Eu também não poderia deixar, né, de parabenizar o Kleber Henrique Marques, né, o BIM, pela excelente montaria lá em Barretos, né, é ele que está representando aí tão bem a nossa cidade, e desejar a ele meus parabéns, e que Deus o abençoe grandemente, e que ele consiga aí conquistar todos os seus objetivos. No entanto, é só isso mesmo que eu tenho a falar. Eu quero parabenizar a todos os nobres colegas que fizeram esse excelente trabalho essa noite, desejar uma boa noite aí a toda a nossa população e que Deus abençoe grandemente. Muito obrigado, vereadora Fernanda Messias, pelas palavras e considerações de vossa excelência.
Próximo orador, a vereadora Sumara Leal. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Em relação ao BIM, né, eu já fiz a moção de aplausos, me orgulho muito de estar acompanhando esse atleta há um tempo. Todos sabem que eu sempre fui envolvida em trabalhos de esporte e nosso município começou a caminhar em relação ao investimento em esporte, mas infelizmente ainda é muito pouco, né? Hoje mesmo a mãe dele entrou em contato comigo, né, porque ela sabe do meu apoio, da minha parceria a ele, falando, né, que queria uma homenagem para ele, né, porque, poxa vida, ele levou o nome de Castelândia realmente sendo falado no Brasil inteiro, fora do Brasil. E só, não só ele, né, mas como tantos outros esportes que nós temos na nossa cidade que não são valorizados. Os atletas daqui, eles ralam. O pessoal do vôlei esses dias, uma pena, ficaram sem participar de um campeonato porque não tinham transporte. Então, assim, até eu sentei com a secretária de esporte, falei com ela que eu ia ver alguma emenda possível para adquirir um ônibus para o esporte. Então, é uma área que eu sempre apoiei. Então, parabéns ao BIM e a todos os atletas que estão levando o nome do nosso município com tanto sacrifício fora daqui, sem nenhum investimento na vida deles. São poucos que recebem esse Bolsa Atleta, a grande maioria está indo na raça mesmo. Então, parabéns a todos vocês. Fiz uma indicação hoje, parece ser simples, eu peço que ela seja atendida ao prefeito com muito carinho, isso, porque é algo simples. Nós sabemos que tantas pessoas chegam, pessoas doentes, presidente, debilitadas, e elas chegam até a Secretaria de Saúde ou Setor de Regulação para marcar exames, cirurgias. São pessoas humildes que já estão ali na fila do SUS e, de repente, elas se deparam com a situação assim, precisava de um xerox desse documento. E, infelizmente, lá eles não tiram um xerox, são coisas simples. Aí a pessoa está a pé, não tem nenhum comércio ali por perto que possa tirar esse xerox. Hoje em dia, na maioria dos setores, já existem as máquinas que podem fazer essa cópia desses documentos para essas pessoas que utilizam o serviço da saúde, para o paciente não ter que se deslocar e voltar depois. A gente sabe, né, o quanto geralmente acontece isso. Então, várias pessoas já relataram isso, é simples. O equipamento já tem lá nesses setores, tanto na Secretaria de Saúde quanto na regulação. Era simplesmente para permitir que os funcionários tirassem xerox para os pacientes que não levassem. Não vai ser um custo alto de investimento mensal para o nosso município, eu tenho certeza disso. Eu queria falar sobre essa questão, que a gente algumas vezes se posiciona contra algumas coisas e outras a favor. Amanhã mesmo está chegando aqui em Castelândia uma equipe para falar sobre o transbordo. Uma das coisas que nós sempre lutamos para que acontecesse no nosso município, o lixo ele tem que ter uma destinação correta e, infelizmente, aqui não é assim que acontece, né? Esses lixões não são adequados. Ia-se fazer outro aterro sanitário ali próximo, na saída para a Inocência, era uma coisa que me chateava muito, saber que é um local com muitos ciclistas, muitos atletas vão para aquela região e ter um outro lixão ali, ia dar mau cheiro, ia ser mais um local que não ia ser corretamente utilizado. E hoje a gente sabe que existem empresas especialistas nesse assunto, empresas público-privadas que fazem um tipo de tratamento adequado, que fazem a reciclagem adequada. Então, o nosso município, parabéns ao prefeito, porque resolveu pela melhor forma, pela forma indicada pela Demeter, que é o transbordo. Então, o município firmou um convênio e o lixo vai sair do nosso município e vai ser levado para Três Lagoas, para uma empresa que vai fazer isso da maneira correta. Então, ele tem total apoio, porque o que eu quero melhor para o meu município sempre. Sobre o 3 de agosto, uma tristeza isso, né, porque nós fizemos tudo para acontecer de maneira correta, nos posicionamos em relação a dar mais prazos, porque eu acho justo, achei que o prazo foi muito pequeno, mas também é injusto aquelas pessoas que tiveram que entregar o terreno, porque elas não conseguiriam construir, e outras que estão lá estão ganhando mais prazo, então a gente também não sabe de que maneira está acontecendo isso. Sobre essa questão da água, é uma preocupação muito grande. O vereador Luiz Fernando falou que eu concordo com ele. Se a prefeitura foi negligente a ponto de permitir tantos e tantos anos famílias sem pagar água, nós entendemos que tem famílias carentes agora que elas não têm como. Assim que ele, como ele deu o caso dessa família de R$16 mil, existem inúmeras famílias em Castelândia e que se pagassem ali a taxa mínima por mês, elas dariam conta. Mas, infelizmente, agora chegou numa conta impagável para essas famílias. Elas não têm nada no nome delas, são famílias que estão talvez em extrema pobreza. Então, nesses casos, tem que ser revisto sim, tem que ver uma maneira de como vai fazer com essas famílias, porque elas não podem ficar sem o item básico para a sobrevivência humana, que é a água. Então, já tem que ser visto e, com certeza, vai contar com o nosso apoio de uma maneira correta e adequada, sendo avaliado. Uma outra situação é essa questão, né, que tão temida por nós, pelo menos por mim,
era o dia que fosse chegar esse projeto dos 40 milhões e ele chegou hoje. Um minuto, excelência. Muito obrigado, senhor presidente, será suficiente. Então, hoje ele chegou e, para minha surpresa, porque até onde eu sabia e todos falavam é que teria uma audiência pública antes para tornar público aquilo que o prefeito estava querendo fazer. E, de repente, as coisas aconteceram sem essa audiência pública, que era a parte principal, que todos os vereadores batiam no peito, falaram, inclusive, na rádio, que queriam audiência pública, e geralmente, ó, chegou, gente, se der tudo certo, semana que vem nós vamos votar sem audiência pública. Então, a população não vai dar tempo de se manifestar. Então, eu queria convocar a população. Se vocês acham que vocês têm que estar a par desses 40 milhões que vão se tornar uma dívida de mais de 82 milhões para o nosso município, eu tinha falado 100 milhões na rádio, hoje eu vi ali a documentação, está em volta de 82 milhões, mas eu acredito que existem outras formas de fazer essa rede de esgoto, não sendo dessa maneira e não sendo apressada dessa maneira para pegar esse dinheiro. Então, eu gostaria que a população viesse mesmo solicitando audiência pública. Nós provavelmente vamos ver uma forma legal de fazer isso também, mas a população tem que se manifestar em relação a isso. Se querem sim, se a população apoiar, beleza, né? Tudo bem. Agora, se a população não quiser, eu como vereador e representante de vocês, não vou votar a favor desse financiamento. Muito obrigado, vereadora Sumara, pelas palavras e considerações de Vossa Excelência. Próximo orador, vereador Peter Simon, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite a todos novamente. Já queria falar com o nosso presidente. O nosso regimento interno, artigo 56, inciso 3º, quando é assuntos de extrema importância para o município, é necessário fazer uma audiência pública. Então, eu solicito ao nosso presidente que essa audiência pública seja feita para que a nossa população possa participar desse momento. Sabemos que o saneamento básico, ele é necessário em nossa cidade. Tem menos de 20%, isso é fato, mas não é um erro que vem perdurando há tantos anos que nós vamos fazer errar novamente, criar um novo problema. Então, temos que resolver essa situação. Tem essa questão de cobrança de água. Sabemos que, infelizmente, muitas pessoas devem mais de 10 anos, sabemos que depois de 5 anos essa questão prescreve, então o nosso jurídico tem que ver toda essa situação para resolver, até porque, segundo o artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o nosso município vem, o executivo vem fazendo prevaricação há vários anos, e agora querer cobrar da população algo que nunca foi feito, também não é justo. Então vamos ver essa questão. Eu peço para o presidente ver também essa questão da realização da audiência pública, que o nosso regimento interno dá essa possibilidade, visto o assunto de suma importância para o nosso município. Eu quero parabenizar também o BIM, o Kleber Henrique, pelo segundo lugar, por ter representado nossa cidade. Agora ele vai para o Canadá representar o município de Cacilândia. Então, parabenizar ele, parabenizar o Léo Castro também, que é o filho do nosso peão Cassius Clay, que ficou em 12º lugar. Então, parabenizar os dois que vêm levando o nome do município de Cacilândia por onde passa. Também eu quero parabenizar o nosso time amador, que teve o primeiro jogo esse fim de semana, ganhou de 3-0. Essa próxima semana vai disputar mais uma partida, empatando, eu acredito que já classifica. Então, parabenizar, quando tem que parabenizar, a nossa secretária Carol, o nosso executivo, por estar investindo no esporte. Acredito que é através do esporte que a gente consegue unir a nossa população, e é um sonho meu, acredito, de mais colegas, que seja o desvinculamento dessa Secretaria de Cultura, Esporte, Meio Ambiente, Lazer e mais um monte de coisa, para fazer a Fundação de Cultura, Esporte e Lazer. Acredito que dessa maneira a gente consegue mais investimento e consegue focar em algo para levar o nome do nosso município para todo o estado e para todo o país, assim como nossos atletas, os corredores estão fazendo, os peões de rodeio, o nosso time amador. Então, o nosso esporte está bem representado e precisa desse acolhimento do executivo, do legislativo, esse investimento para que cada vez mais o nosso município seja bem representado. Quero falar da corrida de 7 de setembro. A gente está junto aí, eu, o prefeito Valdeci,
a rádio, o Cadete, mais alguns outros parceiros, para estar o município de Castelândia tendo pessoas na corrida do fim do ano, né, na São Silvestre, está levando o nome do nosso município também. E quero dizer, essa questão já foi falada, né, do saneamento básico, tudo que foi falado naquela reunião foi falado apenas. Deveria ter descido, seja secretaria, seja autarquia, um projeto para a gente estar aprovando, sabendo o caminho que vai ser tomado para depois almejar esses 40 milhões que vai se tornar quase 100 milhões, né? Não é 100, mas beira pertinho. E, infelizmente, mais uma vez, o Executivo entendeu que não. Temos que aprovar, em ano de eleição, vamos aprovar 40 milhões para o município. Então, novamente, reitero o pedido ao nosso presidente para que seja feita a audiência pública, para que a população participe e fazer o que a população quer. Se a população quer que o município pegue esse empréstimo, que seja feito. Mas, se não for, nós estamos aqui para representar o direito do povo e o que o povo quer. Então, tem que ser feito com transparência e não a troco de caixa. Mais um minuto, presidente? Um minuto. Obrigado. Então, é isso, população. Acredito que essa reunião foi muito boa. Discutimos alguns pontos que fomos eleitos para isso, para fiscalizar o dinheiro público. Eu parabenizo o Executivo quando tem que ser parabenizado. Sou parceiro do município, estou aqui para representar a população. Mas quando tem que ser cobrado, nós vamos cobrar, independente de seja A ou B. Infelizmente, se algo de errado aconteça ou vier a acontecer, nós estamos aqui para cobrar. Porque, como eu disse, o dinheiro público ele tem que ser gasto da melhor forma possível. E que aquele dinheiro que é mal gasto, ele reflete lá na escola, ele reflete nos hospitais e não chega uma saúde boa, não chega uma educação, um alimento para os alunos que muitas vezes vai para a escola para comer porque não tem em casa. Então, o dinheiro público tem que ser gasto da maneira correta e dar à população a oportunidade de ter o melhor na sua casa e as oportunidades melhor para o município. Obrigado. Muito obrigado, vereador Peter Simons, pelas palavras e considerações de Vossa Excelência. Próximo orador, vereador Nelson Gomes. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente. Em nome do presidente, cumprimento meus colegas vereadoras, pessoas que dá a honra de estar aqui nos ouvindo e as pessoas de casa que ouvem pela Rádio Patriarca e pelas redes sociais. Eu dei a ideia para o Luiz das águas, falando sobre as pessoas, porque várias pessoas têm me falado comigo sobre valores. Valores que uma dona de casa, ela tem que pagar um parcelamento de R$400, R$500. E ela ganha um salário mínimo, ou talvez menos de um salário mínimo. Aí fica muito difícil a situação dela fazer esse pagamento. Então, aí eu falando com o Luiz e falando com os meninos, falei, isso é muito difícil uma dona de casa ter que pagar um valor altíssimo desse jeito, mas o que nós podemos fazer? E dar também parabéns para os meninos que jogou futebol, do time amador, a gente tem que parabenizá-los por estar representando a nossa cidade, esses meninos também lá em Barretos, temos que dar parabenizá-los pelo representar nosso município. E dizer a todas as pessoas que tenham uma boa semana e muito obrigado. Muito obrigado, vereador Nelson Gomes, pelas palavras e considerações de Vossa Excelência. Também quero parabenizar o prefeito municipal, juntamente com seus secretários, pelo serviço das trocas das lâmpadas que estão feitas em nosso município. Foi uma luta, uma batalha para se conseguir isso aí. Fizemos visitas no governo do estado, na Energisa, e agora nós estamos vendo que está sendo trocado. Acredito que seja importante, então nós não podemos deixar de parabenizar o prefeito juntamente com a sua equipe. Também, como todo mundo sabe, eu sou funcionário público e tenho muito orgulho de dizer
sou funcionário da Secretaria Municipal de Saúde, e eu quero, assim, em nome do secretário municipal, parabenizar toda a equipe da Secretaria de Saúde que esteve envolvida nos últimos dias e nesse final de semana. Quando todos nós estávamos em casa com os nossos familiares, às vezes até dando um passeio, descansando, os funcionários da Secretaria de Saúde estavam trabalhando. Atendeu ali duas especialidades, uma campanha que eles fizeram de oftalmologia e de vascular. Então, assim, é duas especialidades que a nossa população é muito carente e eles aproveitou essa oportunidade e fez ali um excelente trabalho. Então, assim, aos funcionários da Secretaria de Saúde, os nossos parabéns. Também quero comunicar a todos, ao pessoal ali da região da Fazenda Pato Branco e até na Fazenda Alegria, Fazenda Conquista, que amanhã as máquinas estarão dando início lá ao serviço de cascalhamento. O pessoal pediu, batalhamos, pedimos ao prefeito, o prefeito pediu para o governo do estado e agora vai ser contemplado. Então, amanhã estaremos lá para dar início ali, para ver o início daquelas obras. É, também essa semana estarei viajando, mas retornarei ao final de semana. Estarei indo a Campo Grande a serviço. Quero agradecer a vocês de casa que nos ouviu e que nos assistiu. Agradecer a todos pela presença, a nossa imprensa, os nossos colaboradores. Declaro aqui encerrada a reunião ordinária de 29 de agosto de 2022. Boa noite.